só copão e as vodka de sabor. Yes, perversa de primeira. Yes, tá no ventilo, putz, putz. Piro e marcinela, eu sou da terra. Pau torrando, eu pegando. Pau torrando, dentro da raiz. Ela movimenta no ventilo, putz, putz. Piro e marcinela, eu sou da terra. Pau torrando, eu pegando. Pau torrando, dentro da raiz. Ela movimenta no ventilo, putz. Bora que bora, tropa. Já vou estar liberando a tela aqui pra vocês. Happy Dogs. Fenomenal, cê tá nem fenomenal, cê tá nem fenomenal. Rebolando, ele é
É, nós tá piquezinho de Natal com essa árvore. É o vilão dos fluxos, te levando pro Mandelão. Moça, sai da sacada, você é muito nova pra brincar de morrer. Me diz o que há, o que que a vida aprontou. Ah, vou tirar a música, né? Moça, sai da sacada. Só bora. Tá metendo aqui o jogo. Vamos tá indo vendo se nós já fez logo algumas vendas lá no desmanche. Ver como é que tá a nossa resenha por lá. Bora deixar o likezinho aí, tropinha. Salve. Ah, meu Deus, quase morri. Salve, Pablo. Já tinha falado salve, meu parceiro. Salve, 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 Pablo. Salve, Pablo. Salve, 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 Pablo. Fazer igual aqueles NPC. É água, eu não sei o que, é florzinha, a não sei o que, é só repetindo. Salve Pedro, meu parceiro, bora deixar o likezinho aí, quem tá chegando e se inscrevendo no canal. Nossa, vendi tudo, tá? 50k, tá? Bora botar mais coisa aí. Quero eu, barra, live on, tropa, live on. Cola que hoje tem baguncinha. Canal Ratox Vlogs. YouTube. Mirim. Ah, tá assim. Vai fazer o tra... Oh, mano, já fiz, pô, trabalho hoje, já fiz 3 horas, já fiz acho que 30 atendimentos, né? Eu não vou fazer mais nada hoje de staff não, mano. Espera aí. Alto link. Salve, Nock. E aí, meu parceiro, como é que você tá? Bora deixar o likezinho que tá chegando, tropa. A meta de hoje é 15 likes. Ontem, mano, live de ontem, pelo amor de Deus, velho. Não, live de ontem, brigadão a vocês, eu só agradeço. Live de ontem, o quê? 30 likes nós bateu. Mais de 100 e... Espera aí, você sabe que nós virou oficial, né? Não tô sabendo de nada não, mano, não me contaram nada não. Depois eu vou ver lá no grupo. Deixa eu falar. Ontem nós, mais de 180 visualização, tropa. Pelo amor de Deus, vocês ontem superaram. Brigadão mesmo, só agradecer. Já vou tá passando ali no banco pra guardar esse dinheiro, né? Porque o que vai ter de meta aqui pra me assaltar com desse dinheiro na mão não tá escrito. Então bora que bora, dali que dali, vem que vem. Primeiro direito tu pega a reta, pois eu bati aqui, não tem o que tem. Tô brincando. Só bora, só... Nossa, não, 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 não. Não, velho. Meu Deus. Meu Deus, velho. Ei, vai. Tá? Vai ter novidade ano que vem, tá? O ano que vem. Ano que vem vai ter a maior novidade da minha vida até agora em termos de YouTube, por enquanto, tá? Não sei se vocês vão gostar. Eu não sei se vocês vão gostar ou se vocês não vão gostar. Não, não posso dar spoiler não, mano. Mas que a novidade vai ser grande. Eu sei que vai, tá? Lá, ó, vou dar um spoiler data, ó. Vou dar um spoiler data, ó. Lá pro dia 8 a 10 de janeiro, por aí. Vocês só aguardam, tá? Que vai ter um bagulhozinho aí, ó. 3K, batemos 3K aí. Batemos 3K. Não, tipo, lá pro dia 8, 10 de janeiro. Vocês aguardam que vai ter... Vai ter surpresinha. Só bora. Deixa eu pegar tratamento aqui nessa coisa aqui.
Nada a ver esse negócio de tratamento aqui, doido. Sem noção, do nada você chega numa latinha de refrigerante e consegue pegar tratamento. Mas vai entender, né? Deixa eu botar aqui o barra colete. Eu tô escutando, tô escutando. Deixa eu ver aqui, eu não vou sacar esse lucro agora não. Ah, já vou pegar aqui PT pra vender lá na barraquinha. Vou anunciar já já. Aqui é o barra. Menu veículo. Destrancar. Tá pegando aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 PTzadas. Pra nós tá vendendo. E hoje nós vai andar com o carrinho oficial. Pela família, aqui, ó. Se não tiver quebrada, é claro. Tá, não. Barra. Nossa, então tem que arrumar meus carros VIP tudo. Eu sou horrível no P1. Aí meus carros VIP, tudo quebrado. Eu tenho um Subaru, tenho outro lá, tá tudo quebrado, tropa. Tem que arrumar eles. Aqui, bora. Bora botar lá pra vender. Ah, meu sou... Vai cá, portagem. Ratox, você pode me ajudar com... Cê é louco, eu te ajudei ontem com dinheiro, você quer mais ajuda, mano? Te ajudar com dinheiro de quê, mano? Você não tá precisando de dinheiro pra nada, meu parceiro. Nós nem tá fazendo missão da La Família. Quando nós voltar a fazer missão da La Família, eu lhe garanto que eu te ajudo com dinheiro, mano. Mas nós nem tá. Aí é foda dropar dinheiro, faça assim, sendo que nós nem tá fazendo missão, pô. Não, porque se não fosse brincadeira também, eu não ia dar não, mano. Cê é louco. Eu te dei, acho que foi o quê? 18K ontem. R$18k dá pra você se alimentar por uma semana. Salve! Ó, o Hack aí. O Hack chegou, meu filho. O Hack é fã. O Hack toda live tá aí, ó. Lá o Hack não perde uma. Que PG, moço, é uma cerca ali. O certo era o carro sair arrastando a cerca, não? Não uma cerquinha daquela para um carro. Só bora, deixa eu botar essas coisas aqui pra vender. Abrir item, aqui ó, vender. R$4,99. Mais R$4,99. E ó, R$4,99. Mais. Errei o botão. Mais R$4,99. Mais R$4,99. Mais R$4,99. Mais um pouquinho de R$4,99. E só mais um pouquinho de R$4,99. Ah, mas não pode faltar mais uma. R$4,99. Live de NPC é foda. É. Eu não vou botar todas não, porque eu não sei se consegue vender todas. Já, deixa eu botar aqui no barra. Ah, eu não tô no chat. Eu não tô mais no vendedor de coisa. Faz RP de PM aí, mano. Mano, é, eu vou fazer RP de polícia. Só esperar os caras pegar e entrar aí. Eu acho. Que nós vai fazer barra é barraquinha da La Família em frente ao desmanche. Temos Desert no melhor preço. Vem que vem, só bora. Bora que bora, dali que dali, vem que vem. Primeira direita tu pega a reta, segunda direita tu pega e vem. Toma aqui, toma aqui, toma aqui, toma aqui, toma aqui, toma e desce e vem. Hoje meu foco é fazer 200k. 200k só nessa live. Tem que fazer dinheiro, que domingo, meu filho, nós vai fazer uma live aí pra vocês com mais de 300k em prêmio. Aí tem que fazer dinheiro pra pagar esse coisa que nós vai fazer. Vamos lá pra LS agora. Ver o que que tem pra nós lá. Deixa eu ver. Tchuki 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 tchuki. Ah, meu Deus. Pagar pedágio. É tchuki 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 tchuki. Deixa eu ver aqui no barra. CC. Tem alguém aí? PTR. Nossa. Já que por enquanto não chega ninguém pra fazer PTR. Porque eu tenho que ter pelo menos mais um da Baep, pô. Pra fazer PTR. Porque
É embaçado fazer PTS na galera da Bahia. Já que não tem por enquanto, eu vou pegar e vou por enquanto de HP. HP usadas. Eu gosto assim. Das popozudas. Das taruleros. Terulai. Gosto assim. Das popozudas. Das teruleros. Das terulai. Nossa, mano. Ganhar dinheiro com polícia não ganha não. Ó, você mentindo aí, ó. Se você querer ganhar dinheiro com polícia, eu sei que não ganha não. Eu vou de HP um pouquinho. Fazer pelo menos 30k de HP aqui. Aí, se aparecer algum polícia, alguma coisa. Ó, tá aqui meu carro. Quem quiser desmanchar aí, ó. Quem quiser dar o meta do bem e desmanchar aí, tá aí, ó. Bater cara. Ganhar dinheiro como, mano? Não tem como ganhar dinheiro aqui não. Eu sou polícia, não posso nem fazer nada. Membros, eu tô em primeiro lugar com 96. Ah, ganha não, Kenneth. Ganha não. Nem vem com essa, mano. Que na polícia, você não ganha dinheiro com polícia, não. Se ganhar, é muito pouco. Barra. Socorrer. Mano, e olha a minha cara de quem trabalha, Pablo. Pelo amor de Deus. Nossa, o tanto de ferido. Não tem doutor nisso não, é, meu filho? Barra socorrer, 118. Lá ele. Quando você deita minha cara e deita na minha cara nele. Lá ele. Quando você deita na minha cara e deita minha cara nele. Lá ele. Quando você deita na minha cara e sobe minha cara nele. Lá ele. Quando você deita na minha cara e deita na minha cara nele. Nossa, mano, os caras vai e sai. 77. Socorrer. 77. E lá ele. Quando você deita na minha cara e sobe na cara. Cara dele, e lá ele. Quando você deita na minha cara e deita na minha cara dele, olá ele, olá ele, olá ele, lá eita, passei direto. Salve, Rafael Araújo. Como é que você tá? Mano, eu aqui cantando, passei direto do paciente, velho. Bora aqui, bora aqui. Chegou, meu filho. Doutor Ratox. Chegou, doutor Ratox. Pra lhe atender com toda paciência e calma. Deixa eu ver o que vocês estão falando aqui. Se você prender pessoas com bastante estrela, você ganha muito dinheiro. Ah, mas é se prender pra... É Fael aqui. Sabe Faelzadas? Faelzadas do .com.br. O Brasil está no ar. Uai, que porra foi essa, cara? Ah, foi isso que não dá pra entrar. Socorreu 89. Bora, meu filho. Você tá pedindo, por favor. Seu pedido é uma ordem. Só bora. Ah, já fiz... Já fiz 2k, ó. Já vamos pra 5k, ó. Já vamos pra 6k no próximo. Samu? Samu, eu não sou dono nem sub nem nada, mano. O recrutamento é com a Bibi ou com o Coringa. Eles são dono do HP. Nossa, eu com sede aí, ó. Mas eu tenho água aqui, eu acho. Calma, meu jovem, calma. Calma, calma. Tuque. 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 Pronto. Recebi 3 mil conto, meu filho. Boa. Brugado. Aí sim, hein? Tamo junto, meus parceiros. Brugado. Esse aí sabe o que é. Socorrer 54. Só bora, só bora. Mano, esse cara. Pensei que esse cara. Zoom, zoom,
essas horas, pô, você ganha muito dinheiro, você, tipo, você ganha muito atendimento, pô, essas horas. Você é louco. Nossa, boa. P1, tá? Nessas horas tem atendimento um atrás do outro, pô. Muita gente no servidor. Ontem quem tava na live viu, pô, fiz o quê? Mais de 20 atendimentos em, tipo, em 50 e poucos minutos. Só bora. Ó, agora você fala uma coisa, Paulo. Agricultor, você ganha dinheiro. Deixa eu ver se esse cara não tá indo... Não tá, não. Pensei que tá no TR. Agricultor ganha dinheiro, pô. Nós vai, Pablo, nós vai. Eu vou fazer só... Eu vou fazer aqui, tipo... Eu vou fazer 30k aqui no HP só pra bater meta. Porque eu quero bater umas metas pelo menos de todo dia fazer uns pacientes e tal aqui. Aí nós vai, tá? Pode ser? Aí você que sabe, Pablo. Se quiser esperar aí. Bora que bora, dali que dali, meu parceirinho. Tuque! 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 Aê! O cara me bateu, mano. O cara me tá pisando no doutor, velho. Barra, feridas. E de... Nossa, e D7, bora. D7. Nem lá ele. Quando você entra na casa dele, vê ele com outro macho pegando ele. E lá ele. Quando você sobe na cadeira e vê a vizinha deitando nele. E lá ele. Quando você vê Ratox tomando banho no meio da live. Lá ele. Isso vai ser quando eu tiver webcam. Lá ele. Vai. Vai e canta, tá? Ô meu parceiro, vou mandando na moral. WhatsApp, nem que segue, nem tu. Homem, vai pra casa, mano. Tu já perdeu. Nossa. Quem já viu, mano? Essa rima aí. WhatsApp, nem que segue, na moral. WhatsApp, nem que segue, já perdeu. Homem, vai pra casa, mano. Tu já perdeu. Ai, ai. Lyle. Tropa, bora bater os 15 likezão aí na live, tropa. Bora fortalecer o maninho Ratox, tropa. Por favor. Não vai cair a mão de ninguém, tropinha. Vai cair a mão de ninguém. Bora deixar o likezão e compartilhar a live aí, tropa. Por favorzadas. Bota Chamuel. Assim, ó. Chamuel só assim. Não, mentira. Não, mentira. Quando eu cheguei na merda... Ô, oh, tá de brincadeira, mano. Quando eu cheguei no lugar pra atender o cara quita, velho. Olha, eu esqueci o nome dele. Eu não lembro qual era. Que eu, tipo, se ele pedir socorro de novo, eu não vou mais. Como é que pode, velho? Chamou é tipo assim, ó. É... Ué, mas isso não é coisa de mulher? É pra quem quiser, pra quem sonha que tem luta e quem tem fé, pra quem tem empoderamento e tá de pé. Você comigo, era de Chamuel. É. Mas aquela lá, ó. Eu tava em casa de boa assistindo uma Netflix. Daí minha namorada no morcego do dia. Vi aquela propaganda. Oh, o outro saiu também, velho. Nossa, mano. D107, lá ele. D107, tá do lado. Boa, bora. Oxi, moço! Quando eu chego nos coisas, véi. Bora, nós vai, mano. Já te passei a visão que nós vai. Mas se tu esperar eu fazer pelo menos 30k aqui de HP, aí nós vai, pô. Nós vai, parceirinho. Aí nós faz o comboio. Nós faz o comboio com os caminhão, pô. Dá bom, fica top. Nós faz um negócio mó top, comboiozão.
Ai, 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 ai. Só que. Olha, Ratox, meu parceiro, eu vou mandando essa rima pra mostrar que aqui a nossa live é cantina. Mano, eu vou mostrar o poder, vou passar a explicação. Aqui é o Ratox, mandando a sua tentação. Mostrar para vocês que nossa rima, ela é séria. Mandando no papo reto, mandando a rima séria. Mandando no focadão rumo aos 600 inscritos. Ah, Ratox, é a tropa do menino. Ah, Ratox, é a tropa do menino. Dança que pega, que sobe, que desce, agora que manda moral. Mando agora, vou pegando, vou descendo, dando moral. Mano, vai ajudando essa menina agora, tentação. Vai ajudando ela e a polícia no irmão. Mano, eu tinha que sair. Tinha me esquecido. Espera. E eu que saí daqui. É o mesmo cara, mas eu salvei essa bomba, velho. Pediu ajuda, eu salvei essa bomba. Esses caras, pelo amor de Deus, mano. Mesmo sempre tentando, na moral. But sempre já perdeu. Homem, vai pra casa, mano. Tu já perdeu. Chora não, vagabunda. Chora não. Tropa, cês. Nossa, mano, que raiva, velho. O cara vai atender os caras, tipo, eles cancela, mano. Ele, tipo, sai do servidor, sei lá o que. Merda é. 102. Não, eu acho é bom que ele vai preso, eu acho é bom. Tomara que vá preso mesmo. Tem que ir preso uma merda dessa. Tô brincando, tropa. Sou humilde, viu? Eu não falo essas coisas, não. A humildade é tudo. Lealdade, honestidade. E também zero preconceito. Mano, onde o cara foi morrer, pô? Olha aonde o cara foi morrer. Eu vou pousar aqui na quadra. Mano, e se vir bandidinho, safado, bandidinho online, querer me matar por eu estar dando tratamento no cara, mano. Ah, o bagulho vai ficar sério, pô. Só bora, meu filho. Eu tô fazendo meu trabalho, tô dando tratamento nele. 2.000 conto, mano. 2.000 conto. Aí tá aí, ó. Bora pegar nosso L. Isso aí, ele ainda quer vir comigo. Ai, sai fora, moço. Você vai ficar de bobeira. Falou. Eu sou é ruim, menino. Ei, bicho, isso é ruim. 188. Que nós tá com paciência de levar ninguém pra HP, não, meu filho. Se você quiser que arruma carona e vá. Tá vendo como nós é? Nós é desse jeito, tropinha. Nós é desse jeito, pô. Só bora, tropinha, rumo aos 600 inscritos. Live de ontem ganhamos 10 inscritos ou mais. Não sei o certo quantos. E nessa, vocês vai favorecer ou não? Bora que bora, tropa. Bora se inscrever e bora deixar o like aí. Não, se o cara mata uma peste dessa, o cara é ruim, velho. O cara não tá vendo um helicóptero desse tamanho, doido. Nossa, mano. Não, e a família do cara é aquelas famílias lá com nome de doença. DTS, não sei o que. Oh, o coitado do doutor aí, velho. Ai, nem pegou. Leru, leru, leru. Aí só te pensando na live, trapinha. Bora deixar aquele likezão, bora fazer a boa. Nossa, mano. 9, 9, D9, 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 D9. Do lado. E D9. Salve, coringadas! Tamo aqui farmando dinheiro, meu filho. No HP. Bora que bora. E a Baep? E hoje a Baep? Vai tá on ou não vai, coringadas? Baep não tiver um, vou já é de agricultor. Ganhar um dinheirinho lá, meu filho. Que nós é desses. O negócio é ganhar dinheiro. O negócio é fazer dinheiro, meu filho. Fiz 3 milhão. Fiz 3 milhão. Pai tá chave. Rumo aos 4 agora, meu filho. 3 milhãozada na conta. Agora o foco é os 4. Ó, o bagulho aqui é doido. Você não vai me matar sem motivo, não, mano. Coringa com K, beleza, viu? Esse aí tá sabendo o que tá, viu? Coringa com K, posso ir no seu HP? Posso fazer hack pro seu HP? Esse aí tá sabendo o que tá, viu, tropa? O cara já meteu logo um Coringadas com K, tá? Que tu acha, Coringa, desse aí? Doutor que não sabe nem escrever o nome do cara, mano.
Rapaz, faz você fazer. E vai matar seus pacientes, tá? Vai matar os pacientes, vai chegar a indenização aí pro seu hospital, dizendo que, se, que os pacientes morreu nele, aí recebe entrar. Rapaz. Você é louco, cara, desse aí tem que estudar primeiro, pô, fazer faculdade e tudo, virar um doutor bom, pra depois atender os caras, mano, que tipo. Mano, se você chegasse no hospital, aí o doutor não soubesse nem ler, vocês iam confiar no doutor desse? Eu não confiava não, mano. Eu dizia, ah, mano, fica aí de boa, mano. Pode sair atrás aí que eu vou em outro HP, mano. Que eu não vou morrer pra um cara. Não, imagina aí. Quer dizer, morreu de quê? Ah, morreu pra um cara que não sabia nem escrever. Aí é foda, né, pô? Não, porque o cara morreu pra um cara que não sabe nem ler, pô. É triste, viu? Ô, coitado daquele cara da ambulância, pô. E toda vida ele chega nos coisas, mano. E eu, tipo, já tenho terminado de coisa o cara. 87. 87. 40. Se você quer um HP de qualidade, é só ligar para o número 4002-8922. Ligue agora e ganhe já um tratamento para depois. Respire. Eu tenho que ir já no banheiro. Vai dar uma mijada, tropa. Então faz um xixi. Vou só salvar esse cara aqui. Vou no banheiro rapidão. Aí, Pablo, já vou fazer 30. Já... Coringa da Baep, meu filho. Coringa é. Eu e Coringa, quando se juntar na Baep, meu filho. Não sobra um bandido, tá? Quem tá vendo as lives aí tá vendo, meu filho. Que eu ia lá e tá on, tá? Respeita a Baep, tá? Mano, acho que o Coringa nem mais na live não tá. Que ele não tá nem mais respondendo vocês. Verdade é essa. Vocês estão falando aí sozinho, eu acho. Nossa. Ó o pedido do cara, viu? E do ID41. Ratox, tô te assistindo na TV, Ratox. Isso aí, tamo junto, meu parceiro Carlos. É da Baep, sub do HP. Oxi, Coringa, meu filho. Coringa é agro. Coringa é tech. Coringa é pop. Coringa é tudo. Tá no Coringa, meu filho. Chama. Nossa, qual é o ID do cara? Nossa, tropa, tem que ir no banheiro. Eu tô bebendo uma garrafa de 2 litros. Tô bebendo uma garrafa de 2 litros de água todo dia, mano. Que eu não tava bebendo água e tô indo no banheiro direto. Volto já, tropinha. Volto já, rapidão. Volto já. Calma aí, não sai da live não, deixa o like. Voltei, perdi o quê? Face fuzia pop, chape, face fuzia pop, chape, face fuzia pop, chape, face fuzia pop, sabe? Diabo, o que é que esse hack mandou, moço? Nossa, tropa, eu esqueci de fazer um bagulho, tá? Espera aí. Vou fixar meu pix na live. Vai que vocês mandam 50 centavos pra mim aí, eu fico felizão. E, meu filho, é o pix do PC, tá? Sabe quanto nós já tem? Chuta aí, eu duvido você chutar. Quanto nós já tem pro Pix do PC. Nada mais, nada menos do que...
Salve, galera X, que tá chegando, X. Bora que bora, dá-lhe que dá, Alex. Deixa eu só ver. Eu já vou aproveitar e vou ver quanto like nós tá, tropa. Já vou olhar pra ver quanto isso aqui nós tem que ser na Next. Deixa eu ver aqui. Nossa, mano, eu não tô entendendo nada que você tá mandando no chat aí, que eu não tô conseguindo ler o chat agora. Mas já eu leio o chat aí e interpreto o que você tá falando aí. Eu só sei que eu tô entendendo aí que tem gente querendo fazer hack no HP da Bibi, é isso que eu tô entendendo? Aí tem gente querendo fazer hack no HP. É o que eu entendi até agora. Só bora. 8 pessoas assistindo nós, tropa. Aí tem gente querendo fazer hack no HP. 9 likes. É o que eu entendi até agora. Vocês estão deixando o like. Ah, agora não. Agora eu vi pressão. Só bora. 8 pessoas assistindo agora nós, tropa. Agora eu vi pressão. Aí tem gente querendo fazer hack no HP. 9 likes. É o que eu entendi até agora. Vocês estão deixando o like. Ah, agora não. Agora eu vi pressão. Só bora. 8 pessoas assistindo nós, tropa. Quem quiser ajudar, ajuda. Quem não quiser não ajudar, não ajuda. Mas o importante é todo mundo se ajudar. E eu peguei um jogo crashou, meu Deus. A humildade é tudo. Deixa eu ver aqui, viu? É... Que PM pode invadir desmanche sendo sem invasão? Então o desmanche não tem como nem ter porte de armas pesadas. Como vai matar Pupu com aquelas armas que eles têm? Se nem for de orc. É verdade isso aí, tá? Isso aí é verdade, tá? Isso... Ah, ô, Bibi. Mano, é porque você não é gravado. Mano. Nossa, velho. A Bibi e o Coringa tinha que ter canal, velho. Essa é a verdade. Os caras iam ficar milionários, velho. Porque, tipo, todo mundo conhece a Bibi e o Coringa na cidade, pô. Todo mundo. Não tem ninguém que não conheça eles. Essa é a verdade. E, tipo, dava pra eles fazer o RP. Tipo, imagina o recrutamento do HP. É. Fazendo os caras. Fazer o tratamento nos caras, mano. Pegando mendigo na rua pra fazer de experimento. Pra matar eles e depois pega. Tô brincando, viu, tropa? Tô brincando. Calma. Não tô dizendo que é pra matar mendigo, tá? Me cancela não. Nem famoso ainda não sou. Já vou me cancelar, pô. Que isso. Ô, Atox, quer fazer RP na minha? Na minha? Corp? Não, Bibi, não, Bibi. Ô, Bibi, se você tiver na live aí... Oxe, eu buguei aqui, velho. Bibi, se você fazer recrutamento num cara que se chama Chico Satanás... Mano, ninguém vai querer ser atendido por você, tá? Cê é louco, mano. Eu não iria, não. Mano, eu não iria, não, pô. Cê é louco ser atendido por um cara que se chama Chico Satanás... Cê tá doido, é? E eu tenho amor à minha vida, meu filho. Um cara com um nick desse, meu filho, chegasse aqui em mim pra se atender eu, meu filho. Eu dizia, oh, mano, tô de boa, vou prefiro ficar desmaiado aqui no chão do que ser atendido por você, tá? Você tá doido, mano? Olha o nick do cara, mano. Não, esse nick aí é demais, pô. Aí você tá querendo demais, pô. Um médico com um nick desse aí não precisa nem de inimigo. Ele já vai pra matar mesmo. Já vai pra deixar morto no chão, moço. Você tá doido? Você tá doido, mano? Você tá doido? Nossa, que eu bati aqui com força. Eita! Desculpa. Bibi. Não, Coringa. Não faz aqui no cara desse, não. Meu Deus, cê é louco, cê tá louco, mano. Chico Satanás. Cê tá doido. Vai matar os caras. Cê tá doido, meu filho. Começou as tretas no chat. Começou. Tava demorando pra ter treta no chat, tava demorando. Ó. Já tá dizendo que o outro é tapete. Olha o meta, Ratox. Não, mano, você tá doido, mano. Você tá doido. Já começou, você tá doido, mano. Você tá doido. Não, mano, você tá doido. É o live de NPC, não, mano. Você tá doido, mano. Você tá doido. Mano, você tá doido. Não, que esse hack tá mandando aí, pô. Que você tá doido, mano. Que você tá doido, mano. Mano, que a galera já tá. Salve, meu parceiro BK9 Crush. Ó, galera. Meu pix tá fixado aí. Meu pix tá fixado. Quem quiser tá me mandando pelo menos 50 centavos para ajudar, vou estar agradecendo.
Tamo junto, viu, tropa? Se vocês que quiser tá mandando pelo menos 50 centavos pra ajudar aí, eu vou tá agradecendo. Deixa eu ver se esse cara não tá em nenhum TR, pô. Pra me lá de besta, tá, não. Ah, é emoji. É porque fica aparecendo uns bagulho mó estranho, pô. Pensei... Ah, mas é emoji, entendi. Ok, eu vou tentar pesquisar depois, pô. Eu vou tentar pesquisar depois pra ver como é que faz pra pegar e pra pegar e depois pegar, não tem? Porque se não pegasse, não pegaria, entendeu? Vocês entenderam? O negócio é que tem que entender, pô. Se você não entender, não tem como desse jeito também, não. Pô, se você não entender o que a gente fala pra entender, pra depois de entender isso, pra depois você entenderás, não tem como entender, né? Então deixa o like, tropa. É isso que eu peço. Deixa o like, compartilha e bora. Rumo aos 600 inscritos, tropa. Rumo aos 600 inscritos até o final do ano. Bora. Não, e ano que vem, tá? Ano que vem tem surpresa. Ano que vem, meu filho, vai ter uma coisa que eu nunca nem imaginei que eu iria fazer agora. Sabe, Felipe? Ano que vem, de dia 8 pra dia 10, vai acontecer uma das, tipo, maior coisa no momento na minha vida, em termos de YouTube, tropa. Essa é a verdade. Vocês estão me escutando? Então, 10 pessoas na live, bora, tamo junto, tropa. Tropa, de dia 8 pra dia 10 vai acontecer uma das coisas na minha vida aqui em termos de YouTube que eu nunca nem imaginaria que ia acontecer agora, tropa. Eu não sei, mano. Eu não sou dono de copy nem subi não, pô. Aí é tudo com a Bibi. Aí é tudo com a Bibi, tudo com os caras. Cê é louco. Ei, não, Bibi, eu não cheguei a esse patamar ainda não, pô. Mas é meu sonho, velho. A Xuxa, mano. Imagina aí. Ratox lá com a Xuxa. Unidunidunité. Oh, oh, o Ratox vai pegar, né? Oh, oh, vai pegar todos os bandidinhos e as criancinhas vai neneiro, né? Tan, tan, tan. De saber na minha estrela linda, Ratox lindo, muito engraçado. Ratoxinho é por ostentação, por animação. Não sei se vocês são nada. Oi, BK9, passa a visão. Oh, mas é sério, mano. Eu tô ansioso pra o que isso vai acontecer. Porque se, tipo, se der certo, esse bagulho que tá pra vir aí. Se tudo der certo, mano, vai ser uma coisa grande aí pra mim. Vai tá, tipo, um negócio acontece, pai. Ai, ai, seja o que acontecer, acontecerás. Porque se não acontecer, não aconteceu. Porque se a partir do momento que acontece, não acontecerás, vai se acontecer. Sou maior fã seu e do Lorim. Vocês é minha inspiração. Ai. Ai. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, eu me emocionei agora, véi. Ai, ai. Oi, Coringa, passa a visão. Nem te conto. Nossa, mano, pois conta, véi. Conta, pô. Tropa, deixa o like pra ajudar o parceiro. Aí sim, meu mano. Agora eu vi a responsa, tá? 120. 120. Pegaram o teu carro e jogaram na água. Não, pô. Eu foi o que deixei lá. Eu disse. Quem quisesse pegar pra desmanchar, podia desmanchar. Eu nem ligo. Eu não tô usando muito ele, não. Eu tô usando mais o VIP. O mesmo dele. Chegou um peladinho e jogou teu carro na água. Aí sim, mano. Depois eu chamo o guincho e tiro ele lá e levo pra oficina, pô. Se não coisar, eu ativo o seguro. Sabe como é, né, pô? A vida, ela vem de vários momentos. Uns e uns. Porque se os mundos dos uns é os mundos deixarão de ser os mundos. Levem isso pra vida de vocês. Ratox Reflexões, tá? Eu vou fazer 30k aqui, se o Pablo tiver na live ainda, eu vou pagar, eu vou trabalhar mais ele. Lá no agricultor. Nossa, mano, o cara ainda me chamou de otário, mano, o cara é humilde, tá, viu? Que isso, ó, 30k eu já fiz. 30k eu já fiz, cadê o Pablo? Até o Pablo aparecer, né, vai trabalhar. Barra socorrer 94. Só bora, tropinha, só bora, bora que bora, dali que dali, vem que vem, primeira direita. Era seu VIP que você comprou? Não, não. Que isso, pô. Tinha arrumado aquele carro agora, pô. Eita, povo desumilde, viu esse povo, esse coringa, tá? Esse coringa é desumilde, tá? Foi o coringa, moço, que jogou na água, esse coringa é foda, mano, esse coringa... Não, deixa eu ver. Vê, mano, vê minha mensagem. DC. Ratox, como acha o serve do DC? Mano, o IP do servidor é IP é 2.
horizonte-rp.com, pô. Se for o IP do Horizonte, você tá falando. O IP do Horizonte é fácil, pô. Agora o IP do servidor lá, acho que é só botar HZ, não sei o que, 2, alguma coisa assim, não sei lá. Mano, o negócio é que o negócio é um negócio, porque se não fosse um negócio, seria um negócio. A partir do momento é esse. E aqui o momento é que tem 10 pessoas na live. E vocês têm que deixar o like pra fortalecer nós, porque se você não deixar o like não será deixado sozinho. Eu tentei de pedir, mas só que ele foi mais rápido. Obrigado, Coringa. Você é foda, Coringa. Você é emocionante. Você é um cara muito especial. Você tentou impedir o cara de jogar meu carro na água, velho. Obrigado, mano, por existir na minha vida. Meu Deus. Coringa é foda, velho. Obrigado, Coringa. Obrigado. Nunca vou esquecer disso que você fez por mim, mano. Nunca. Ai, ai, que emoção, velho. Eu fico emocionado quando pessoas fazem isso por mim. Socorrer 122, lá ele. Não, não desceu, não sei, mano. Não vou mentir, não sei, eu desci. Mano, lá no Instagram do Horizonte, vai no Instagram do Horizonte que lá tem um link de tudo. DC, IP, tudo que você imaginar tem lá. Vai, vai, vai que ele vem atrás. Tan, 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 tan. Ah, vai cagar, mano, quando chegar aqui, velho. E quando chega a noite, eu não consigo dormir. Não acelera, e eu sozinho aqui. Durmo do lado da cama, eu ligo a televisão. Não tô entendendo mais nada, o telefone na mão. Oh, mas aquela lá do Whindersson Nunes, é assim, deixa eu ver, viu, é. Não, como é, pô, a cara do Whindersson Nunes, é... A do Halo, é... Eu tava com meu primo Will, jogando bola no quintal. Ele falou, deixa de ser besta, andar de bike é bem mais legal. Eu falei, não dá certo, Will, minha mãe chegando me espanca. Ele falou, deixa de ser besta. Ela saiu, foi trabalhar. Então minha bike eu peguei. Uma corrida com eu apostei. Não sei o que até três. No quarto eu comecei a pedalar. Bora agora, Coringa, se quiser ir. Era valendo R$1. Eu falei, Will, eu já ganhei. Da queda que não sei o que me relou. Os cotovelos e o joelho. É valendo R$1. Eu já falei, Will, eu já ganhei. Não sei o que relou. Os cotovelos e o joelho. Hello! Hello! Ó, oh, toma, toma, o anti-RP. Buf. Ah, o cara desviou. Que isso. Beleza, Coringa, beleza. Quando você quiser, é só mandar no chat, pô. Que nós vai. Ai, ai. Where is no battle at a fight. Que já vai essa música. Where is no battle at a fight. Desce. Já vai aquela lá, ó. Sobe deslizando, não, desce deslizando, sobe deslizando. Passa a mão na bunda, os cabas fica tudo olhando. Desce deslizando, sobe deslizando. Passa a mão na bunda, os cabas fica tudo olhando. Eu tô invocado com essa danada embaixo do gerador, ela tá descendo a raba. Indo daquele jeitão, vai descer de frente, só fazer visão. Sobe deslizando, passa a mão na bunda, os cabas fica tudo olhando. Desce de... Música da... Nossa, mano. O cara mandou duzentão pra mim, velho. Duzentão, tá? R$200 o cara mandou, tá? Brigadão, mano. Quem... Não, duzentão, tá? Quem é que tem 200? Eu duvido ter cada um ter R$200 no Pix agora aí. Não tem, pô. Não tem. Só agradecer, mano.
Ô galera, falar em Pix, pô, meu Pix tá fixado aí, pra ajudar na compra de um PC em breve aí, daqui um ano mais ou menos, né, que eu não vou ter dinheiro agora, essa é a verdade. Mas quem quiser tá fortalecendo nós aí pra me ajudar a comprar meu PC, tropa, mandando 50. Mano, que porra aconteceu aqui, tá? O que aconteceu aqui? Isso é coisa de hack. Isso é coisa de hack, tá? ID7. Não, isso é coisa de hack, tá? O cara matou a favela toda, tá? O cara matou a favela toda, tá? 183, cê é louco, mano, cara. Meu Deus. Não, mano, você, viu, bicho? Você é a luz, viu, bicho? Cara. Mano, como é que ainda não baniram teu IP, gente? Eu tô, fico sem entender isso, pô. Porque como é que os ADM ainda não baniu tu, mano? Tipo, o IP mesmo. 4. Basta ocorrer. 4. Cê é louco, doido, os caras. O outro é 47. Não, agora uma coisa é certa, meu filho. O que esse hack fez eu ganhar dinheiro agora não tá escrito. Algo mandou 5 mil, velho. Meu Deus, velho, esse cara é rico. Primeiro ele manda 200, depois ele manda 5 mil, mano. Tu é doido, mano. O que esse cara tem dinheiro não tá escrito, tá? Ué, porque o cara tá me batendo, doido. Eu nem tô vendo tudo, doido. Ah, aqui, ó. ID zero. Não, mano. Faz isso não, pô. Se fosse eu nem vou salvar eles, pô. Não, boss. Ó, oh, mano. Como é que esses caras é doutor? Esses caras querem ser doutor, pô. Ó. Oh, Bibi. Savion. Savinon. Me siloca no seu HP. Mano, que porra de doutor é esse que não sabe nem escrever, pô? Você tá doido? Mano, eu fui atendido por um doutor desse, mano. Eu quito, pô. Bah, bora, Luquezinho. Salve, salve, Luquezinho. Chegou tarde não, mano. Ainda nós nem fez muita coisa, não. Vai fazer daqui a pouco, bora, pô. Daqui a pouco tem a B. Daqui a pouco tem bagulho sério, meu filho. Oito pessoas na live, bora deixar o like, tropa. Bora deixar o like. E por favor, se inscrever no canal. Pega o celular da mãe, do pai, do irmão, do tio, da avó, do primo. E se inscreve no canal pra não bater 600 inscritos, tropa. 147. Não marca, não marca. Toda hora que eles me deban, eu troco de IP. Entendi, mano. Então você, tipo, tá infinitamente no servidor. Tipo, ninguém consegue lhe tirar do servidor. Você é o fodão, tá? Você é o fodão, tá? Ô, Indy, por favor, mano, não atrapalha nosso RP de polícia hoje, pai. Era valendo R$1. Ganhei. GTAzinho tá brabo. Nossa, nossa, lá vem um médico. Lá vem um médico ali pra querer salvar também. Não, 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 quem vai salvar eu? Tampa, tampa, peixe, desce, desce, desce. Corre, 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 corre. Vai, é meu, é meu, é meu, é meu, é meu, é meu. Não, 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 é meu, é meu, é meu, é meu, é meu. Sai, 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 sai. Ai, ai, ai. Yeah, yeah. Eu cheguei primeiro, tá? Oxi! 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 Ô, mano, que... Ô, Chico Satã... Ô, Bibi, que você tá tirando, mano. Você botou esse... aqui. Vontade de cara matar na peste dessa cara, vai ter que ser muito é doido. Cara, tem que ser muito é doido. O cara conseguiu pegar primeiro como, velho? Eu cheguei primeiro, vocês viram. Ah, cê é louco, velho. Você tá tirando outro com minha cara, Chico Satanás. Olha o nome do cara, mano. Não, não vou nem ficar falando isso, não, mano. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Cuidais de mim em todos os momentos da minha vida. Amém.
Nossa, mano, tem que anunciar minha barraquinha. Barraquinha da La Família em frente ao desmanche. Temos deserte. Melhor preço. Eu vou até lá agora pra... Ah, mas tá tendo pedido. Basta coisa. Quando eu tiver pedido pro lado de lá, eu vou dar uma passadinha lá. E aí, Victor Hugo, como é que você tá, meu parceiro? Deixa o likezão aí, compartilha a live e bora se inscrever no canal, quem ainda não é inscrito, tropinha, pra nós bater 600 inscritos até o final do ano. Amém! Vai dar certo, tropa, vai dar certo. Nós estamos focados fazendo live todo dia aí pra vocês e pra mim, é claro, né, meu parceiro? Só no foco, tropa. Se nós não focar, quem é que vai focar, né? Então, bora. Aí, ó, fiz uma venda agora na minha barraquinha. Bora que bora, tropa. Bora que bora. Focado nós tá, meu filho. Nossa, não, mano. Ah, você tá tirando onda também, pô. Ah, você tá tirando também, velho. Não, vou não, Indy. Vou não, isso dá ban. Barra 11. Sim, vai ser nesse domingo, pô. Era valendo um real. 68. Só bora. Tropa. Bora, bora que bora, tropa. Bora focar aí. Nossa, mano, o carinha ali, velho. Cê é louco, esse Chico Satanás tá pegando meus atendimentos tudo. Eu já vou sair do HP. Quer do HP? Sair não, quer dizer, eu vou parar de trabalhar no HP já. Eu vou caçar outra coisa pra fazer. Já o cara tá pegando os atendimentos tudo, pô. Nossa. Moça, a coisa... Ah, crash. Mano, a coisa que eu tenho mais raiva é eu tá indo no atendimento e quando eu chego perto, ou o cara quita, ou chega outro médico na mesma hora e pega, velho. Nossa, mano. Não tem coisa que me faz mais raiva do que isso, não, pô. Tem, não. Não, isso me deixa intrigado, meu filho. Intrigado. Hoje é dia quanto? Doido, hoje é... Hoje é dia 19, vou ter que pagar minha casa. Achei, mano. Só falta alguém fazer aquilo lá. Nossa, mano, tem que pagar minha casa, tropa. Deixa eu ver até que dia é, bicho. Ô, louco, bicho. Ô, louco, bicho. Eu não posso perder essa casa não, maluco. Ó, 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 dinheirinho na conta do pai, tá? 3kk, tá, meu filho? Pagar imposto da casa. Ah, esquece. É 507, eu acho. Espera aí. 507. Essa casa não. Nossa, mano, qual é a minha. Ah, velho, por causa de uma telinha. 573. Nossa, quer beijar minha boca? Aqui, ó. Barra pagar imposto de casa 573. 573. 210, velho. Até dia 21. Hoje é dia 19. Até dia 21, mano. Rapaz, velho. 210, velho. Ai, ai. Nossa, mano. Imposto mó caro, velho. Barra alto. Link. Vou pagar logo. Vou pegar o dinheiro ali. Ou oh, que o Suta fica lindo, velho, quando ele tá assim, velho, tunado. É brincadeira, tá? Fica gatão, velho, o Suta. Pegar mais, mais 160 aqui. Vou
sacar aqui. 160. E eu vou ficar liso, só com o imposto dessa casa, meu filho. Vou ficar liso, cê é louco, tenho que pagar esses impostos aí dessa casa. Ai, que raiva! Não sei pra que esse imposto, esse prefeito da bexiga, velho. Prefeito, eu não vejo ele fazendo nada, só dando imposto, pô. Prefeito dessa cidade. Próxima eleição, eu vou me candidatar. Quem é que vota em mim aí? Vou baixar os impostos tudo. Próxima eleição, vou me candidatar, pô. Você vai ver. Não quero ficar pagando um imposto na casa de 210 quanto no imposto na casa, não, moço. Você é louco. Ó. Casinha dessa, pô. 210 conto, mano. Jogado no mato pra pagar imposto de casa. Você é louco. Aí eu vou pagar agora, mano. Não, velho. Pagar. Próximo vencimento, dia 5. Oxi! Oxi! Dia 5 eu já vou ter que pagar de novo. Já quanto? Eu já disse, ah, você tá maluco? Não, vou vender essa casa, pô. Tem lógica não. Dia 5 eu já vou ter que pagar de novo, mano. Não, pô, eu pensei que eu ia pagar lá pra fevereiro agora. Ai, cê é louco. Não, pô. Não, fazer. Galera, quem quer entrar aí, bora fazer uma carreata lá na frente da prefeitura agora, bora. Fazer uma rebelião. O que que eu tenho, rato? O que, mano, que eu tenho? Se eu tenho o quê? Você é louco, pô, em 15 dias, não, pô. Haja dinheiro, mano, desse jeito, pô. 210 em 15 dias, meu filho. Que isso, tropa. 14 likes, hein. Tamo junto, Vitor, por falar, tamo junto. Não, pô, em 15 dias eu ficar pagando 210 é coisa de doente, hein. E essa casa aí tá setada na minha família, eu não posso vender ela, não. Ah, sim, eu não tenho não, mano. Eu só sou normal. Tipo, eu só sou funcionário na org que eu tô. Na COP, no caso. Eu não compro não essas coisas, não. Eu sei que você entendendo, você vai gostar. É na pegada, não sei o que vou te falar. Tô vendendo em mim, vendo assim, tendo assim, sacaram, né? Na vida louca, minha parceira, minha doida, eu quero ver, né? Beijar sua boca. Aqui, ó. Não é nada, que só vendeu uma PT, velho. Não, tropa, ó, tá aqui, ó, minha barraquinha no desmanche. Quem quiser vir aqui comprar PT, por favor, fortalecer nós aqui, tá aqui, ó. As PTzadas. Opa, gatão. Cadê o carinha que é fã do loirinho também aqui, ó? Abraçar 187. Tamo junto, lourinzadas. Lourinzadas aí tá on, meu filho. Tropa, que minha coisa aí, ó. Sim, mano. Ah, mano, nada que resolve você comprar, pegar um empreguinho, pô, e comprar, pô, facinho. Com emprego, você, com um salário do emprego de agricultor, mano, você ganha, você compra 4 aí. Quem quiser tá fortalecendo nós aí comprando, pô. Ó, tô zerado de grana, R$164, pô. Não, tá foda, viu, velho. Não, cadê a Mamãe Noel, pô, pra me dar presente, pô. Mamãe Noel me deu essa árvorezinha ontem, eu fiquei mal agradecido, mas queria mais. Mamãe Noel é gente boa, Mamãe Noel dá presente. Não é nada.
Ai, ai, tropa. Ai, ai, meu Deus. Ai, ai. Não, eu não acho que... Ó, tô com 113, eu não vou mais, não. Vou de HP mais, não. Cansei já. Já passei, foi raiva. E eu vou lá pra... Eu vou lá pra agricultura. Deixa eu só... Ó, vou mostrar minha empresa aqui também, galera. Quem não conhece minha empresa, ó. Vocês quiserem tirar um tempo pra tá vindo comprar comida nela, eu vou tá agradecendo, ó. Que isso? Não, bebê. Ei, bicho, covarde isso aí, bicho. Não, bicho, aí. E olha se está com. Eu fico triste com isso, patroa. Meu Deus, olha isso, seu melhor funcionário. Você me chama de vagabundo. Que isso, velho? Ai. Ai, eu fico triste, velho. Ai. Não, eu quero minha cesta básica, tá? Eu quero... Eu vou tampar aqui, galera. Só pra olhar o Instagram aqui. Ver se mandar alguma coisa aqui. Calma aí, tropaios. Vê lá, pô. Se você for lá no Instagram... No DC, pô. A galera faz hack lá, pô. Pera aí, tropa. Deixa eu só olhar o Instagram aqui rapidão. Mano, esse Instagram meu, pô, que eu tenho agora, tropa, vocês, tipo, pode parar de mandar mensagem nele, pô. Vou parar de usar esse Instagram, tá? Retox. Ai, não pode falar nada, não. Está ok, Bibi, se você estiver aí ainda. Está ok, tá? Ok, Zadas. Mas eu não vou mais... Eu agora vou de agricultor, tropaios. Vou de agricultor agora. Vou de agricultor. Porque de HP eu já cansei hoje. De HP eu já cansei hoje. Já tô só leve, leve soltos. Tô voltando aqui pro RPG, tropa. Tá liberando a tela pra vocês aí. Então, vem em mim, sorra em mim. Tô de agricultor, tropinha, agora. Só de buenas. Fazer uma graninha lá. Lá, meu filho, lá faz grana. Lá. Amanhã nós faz mais de médico. E já já, tropa, nós vai de Baep, tá? Já já nós vai de Baep. E aí, Bibi, vai colar na Baep hoje? Já já nós vai de Baep, meu filho. Nossa, roupa minha tá horrível, velho. Isso não combina comigo. Não, comigo não, com o meu personagem, né? E nem comigo também, que eu não uso essas roupas na vida real. Bibi, entendi. Amanhãzadas, tem PTRzadas com bebizadas. Bora de... Deixa eu ver o melhor comer aqui mais rápido. Não é nada, que o melhor caminho é só ali. Eu tô indo por aqui. Só bora. Só bora, tropa. Bora de agricultorzadas. Eu vou fazer só duas viagens lá. Só uma, na verdade. Nossa, peguei o caminho errado. Eu não posso fazer RPG, não. Eu só vou fazer uma viagem lá, tropa. Porque só pra ganhar, tipo, dinheiro de ficar na mão mesmo. Na live. Eu não tenho paciência pra ficar trabalhando, não, pô. O negócio é fazer ação. E nem vocês pra ficar assistindo eu trabalhando, né? Tropa, aproveitar que vocês estão aí na live, ó. Lembrar vocês, eu não vou usar mais o Instagram que eu tô, esse Ratox, _ Vlogs RP, tá? Meu Instagram que eu tô usando é o outro agora, eu postei uma story lá marcando ele. Eu vou ficar usando aquele, tropa, porque ele era o meu antigo. Aí eu... Nossa, mano.
Aí eu fiz esse Instagram, @vlogsrp, só pra cuidar, tipo, do YouTube. Mas, tipo, eu vou voltar pro meu outro, porque lá, tipo, já tem mais seguidor e tal. É, e fica melhor. Tamo junto, Lukezinho. 16 likes, tropa. Brigadão. Bora arrumar os 20. Quantos inscritos? Tá quantos inscritos, tropa? Passa a visão aí, quantos inscritos nós tá. Então, vem em mim. Essa minha louca, né? Não tendo já na boca, né? Não tendo, né? 550 inscritos. Nossa, tropa! 3 inscritos pra 560, tropa. Bora fazer a boa aí. Se nós bater 570 inscritos hoje, 570, eu faço um sorteio de 100k na live de hoje. Lancei a braba. Nós bater 570 inscritos, eu faço um sorteio de 100k. Lancei a braba, tropa. Só depende de vocês. Nós fazer um sorteio de 570 inscritos hoje. Vou excluir isso. Vou excluir isso. Vou beber isso. Ó, fizeram uma compra lá na minha barraquinha. Nossa, eu tô sem comida, velho. Meu Deus, eu sempre tô com uma coisa a menos, velho, no inventário. Sou muito desastrado, pô. Não, e é o crash, tá? E é o crash aí, vai pros aplicativos. Você tá doido. 9 pessoas na live, tá? Se não bater 570 inscritos hoje, eu faço um sorteio de 100k. Lancei a braba. Tropa! Tropa, vai aqui, ó. Pera aí, eu tô aqui com vocês, ó. Quem que tá na live vai passar visão. Espera, eu vou aqui na Play Store. Aqui, eu vou na Play Store, hein. Ó, tô aqui na Play Store, ó. Fala um aplicativo de fazer sorteio, tipo, botando os nomes pra fazer sorteio, tropa. Aleatoriamente. Me fala um aplicativo aí. Tipo, de fazer sorteio, aleatoriamente. Quem indica um aplicativo, tipo, que eu boto o nome das pessoas lá... Aí ela, tipo, sorteia os nomes aleatoriamente, tropa. Vocês sabem algum? Ah, eu vou botar o nome das pessoas que tá no meu chat, entendeu? Aí, tipo, ele vai girar aleatoriamente um nome e no nome que cair, tipo, faz o sorteio, entendeu? Vocês sabem algum aplicativo aí? Passa a visão. Lukezinho não sabe. Eu vou procurar qualquer um aqui e vou fazer um teste. Porque eu vou começar a fazer sorteio assim. App de sorteio. Sorteio de nomes. Sorteador. Ele gira a roda aleatoriamente. Muito bom, não trava, tem muito... Não tem muito comercial, só no começo. Não trava muitas coisas. Você cria a sua própria roleta com a coisa. A boleta é muito bom. Super comendo, mexendo. Essa ali tá estranha. Essa aqui. Deixa eu ver, viu? O que você precisa sortear? Nome ou coisas? Quantos nomes? Ó, essa aqui parece ser bom. Bora ver. Eu já vou testar com vocês aqui. Já vou fazer um sorteio de 20k. Quero só pra tirar onda mesmo. Só pra testar. Fala os nomes aí, tropa. Digito, fala um nome aí no chat aí de vocês. Pra eu pegar de sortear aqui. O nome no jogo. Né, quero versão pro não. Não tem dinheiro nem pra... Aí, sortear nomes. Eu vou fazer 5 nomes. Os 5 primeiros aí que falar aí. Eu sorteio aqui. O sorteiozinho, bora. Manda aí os nomes, tropa. Resultados iguais. Iguais. Duda X. PHzinho, bora. Duda X. Adicionar. É, PHzinho. Adicionar. Gustavo. Adicionar.
Quem mais? Quem mais? Quem mais aí vai querer participar do sorteio? Manda os nomes, manda os nomes. Dudu X eu já mandei, já botei. Dudu X. De boa, já vai. Dudu X eu já mandei, Gustavo já botei, PHzinho eu já botei. Quem mais quer participar do sorteio, tropa? Moreno, underline X-Trend. Deixa eu ver se tu já mandou aqui. Moreno, underline X-Trend. Moreno, underline X-Trend. Loirin, loirinzadas. Loirin, pronto. É esses. Agora, bora... Aqui, esses são os nomes que vão participar, ó. Loirin, Moreno X-Trend, Gustavo, PHzinho, Duda X. Sortear. Sortear mesmo assim. Resultados. Uai, resultados o quê? Cadê o resultado? Como é que você... Ah, é quem sair por primeiro, é? Vai, beleza, então, vai. 3... 2, 1 e... Dudu X ganhou. Dudu X ganhou o sorteio. Cadê Dudu X? Você joga no servidor 2 do X? Se jogar, manda uma mensagem lá pra esse número aqui, ó. 73757. Que eu vou estar enviando o Pix lá no servidor. Aí, ó. Tamo junto, Eduardo. Manda mensagem pra esse número aí que eu vou tá pegando e vou tá mandando o Pix pra você lá. Manda mensagem pra esse número aí. Ó, oh, se, ó, escuta, tropa. Se nós chegar a 270 inscritos, eu faço mais um de 50k. Eu faço mais um de 50k se nós chegar a 270 inscritos. 270 inscritos, eu faço mais um de 50k. Visão tá dada, só depende de vocês. 270 inscritos, eu faço mais um de... Uai, porque meu jogo não tá entrando. Beleza, Eduardo, beleza. Eu vou, só tô tentando entrar no jogo aqui, tá crashando. Sim, 270 inscritos, mano. 200 não. Cê é louco, 570. 570 inscritos, eu faço um de 50k. Ó, oh, pronto, pra fazer a boa pra vocês, pra dizer que eu não sou ruim. 570 inscritos, eu faço um de primeiro e segundo lugar. 50k pro primeiro, 50k pro primeiro e 30k pro segundo. 50k pro primeiro e 30k pro segundo. Tá feito. Não tem delay não na live não. Tá zero delay, viu? Zero delay na live. Tipo, o que tá acontecendo agora tá acontecendo já. Por isso que eu tô respondendo vocês no chat rapidão. Tá feito, tropa, ó. É, chegar dos... É, se 570 inscritos, eu pego e faço um sorteio de primeiro e segundo lugar com 80k em prêmios. 80k em prêmios, tá? Só bora. Nossa, tem que plantar. Barra ver profissão. Trator. Eu tô jogando sem a data porque tava crashando demais, mano. É em H, é? Aí. Barra. Iniciar plantio. Eu tô jogando sem a data. Eu vou olhar, Eduardo. Eu vou olhar. Pera aí. Deixa eu só plantar isso aqui. Que vai ser o tempo que vai pegar e... E eu vou estar desocupado esperando ficar na hora de pegar os coisas. Aí eu pego e envio pra tu. Só bora, tropa. Bora se inscrever aí e divulgar. Pega o celular da mãe de vocês, do irmão, do pai, do padrinho. Ah, não, velho. É staff, mano. Não, staff mandando essa, bicho.
Aí, pô, staff de zoeira, velho. Deixa eu fazer meu trabalho, staff. Não, mas o bagulho não é like não, tropa. É 270 inscritos. 200 não. Meu Deus, velho, que 200, eu tô ficando maluco. É 570 inscritos. 570 inscritos. Eu faço o sorteio de primeiro e segundo lugar. Não, resumindo, esse trabalho aqui, quando se trata de, tipo, eu pegar e coisar o plantio, não ganha nada, velho. Eu ganhei R$1.800. Cê é louco, é? O cara falando com você no chat do IC e você não responde. Que cara, mano, tá falando comigo? Deixa eu ver a mensagem lá do cara lá. Cadê? Qual é? É eu. Mano, tem certeza que é esse cara aqui mesmo? É, ó, olha, fala aí no chat, mano. Do, Eduardo, é você mesmo aqui? Se for, uma do Pix. Se for você ali, mano, manda o Pix aí, que eu pego e te pago. Manda o... É eu, Dudu X. Espera aí, viu? É esse aqui mesmo, você, né? 92, 94, 2. 92, 94, 2 o Pix. 92, 94, 2. 92, 94, 2. Beleza, vou mandar. R$92,942. Pix. Eu falei que era 20k. Pra área. R$92,942. Chave Pix não encontrada. R$92,942, mano. R$92,942. Mano, tá errado, tá? Não é isso aqui não, tá? Vê aí direito, pô. 92, 94, 2. Nesse Pix não, tá? Todo mundo tá vendo aí, ó. Não tá aí não, ó. 92, 94 e 2. Ó. Vê direitinho aí, mano. Ah, se nem a conta do banco não tem, pô, aí é foda. Pô, quando você criar, você passa a visão pra mim. Só bora. Ó, a galera tá comprando a barraquinha. Boa. Compra essas PT, velho. Compra essas PT. Boa. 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 Comprou tudo, eu acho. Boa. Acho que comprou tudo. Eu vou já lá pegar. Vou só entregar aqui. 562. Rapaz, vai chegar. 270. Me responde? Uai, quem... E era... E tu me responder aonde, pô? Responder tu aonde, pô? Responder você aonde, Gustavo? Que eu não tô entendendo. Mano, tem muita gente trabalhando aqui, não tem nem lógica. Vai dar pra ganhar nada aqui. E eu tô com 3 inventários, tá? O que dá pra ganhar de dinheiro aqui, meu filho? Com a viagem, não tá escrito. Daqui que eu encho 3 inventários, meu filho. Nem vai dar, vai ter que plantar de novo. Só bora. É 570. Espera aí.
Aqui mesmo, pô. Tô falando as paradas de você, né? Eu não tô vendo, não, mano. Ah, cara. Qual é, Ratox? Vai de PTR hoje, fiote? Hoje é só fuga e AB. Bora, vai ter PTR hoje sim, mano. O Coringa te chamou aí. Vai ter sim, PTR. Cadê? Onde é que... É out. Aqui. Vai ter PTR, mano. Vai ter PTR mais tarde, pô. Agora que é 22 horas. Ah, não, mano. Deixa eu pegar uma coisa aqui em paz, pô. Ah, não, velho. Tem esses caras. Eu queria botar, mano. Que eu queria. Eu vou fazer uma seletiva pra ser ADM da minha live. Mas, infelizmente, eu não consigo botar de ADM ainda. Porque eu tenho que mexer nas configurações. Eu vou chamar um carinha que eu conheço, que eu sei que ele manja desses bagulho. Pra ele fazer esse bagulho pra mim, de tipo, me ensinar. A botar a galera de ADM, tá? Aí quando eu aprender, eu vou selecionar dois carinha que eu de confiança meu aí da live, que tá comigo aí todo dia, fazendo a boa com nós. E vou botar de ADM na live, troca. Uma das, eu acho... Ó, por isso que eu fico com raiva. Crash. Não, isso aqui, o que desanima, mano, não tá escrito, mano. Você vai cair pra... Agora, ó, pede pro teus amigos teus amigos não botar, não fazer cheat, mano. Não ativar os aplicativos, tá? Deixa eu olhar com quantos inscritos nós tá. Tô olhando aqui, ó. Ativar os aplicativos, tá? Ó, 562 inscritos. Deixa eu olhar com rapaz. Quantos inscritos. 8 inscritos, tropa. Pra fazer um sorteio de 80k com primeiro e segundo lugar, tá? 8 inscritos, eu faço sorteio de. E sem roubo. Eu baixei o aplicativo pra fazer sorteio pra vocês. Nossa, mano, meu samp tá horrível, crashando em 2 em 2 minutos. Não tô conseguindo nem entrar no jogo, tropa, pra você ter noção. Hoje vai rolar olê. Hoje cai pra bala, Gustavo. Vai te pegar não, cai pra bala também, pô. Só esperando o Coringa, mano. Assim que ele me chamar pra IPTR, nós vai. De PTR. Só esperando o Coringa. Eu sei, Gustavo, que não foi você que me matou ontem. Tô atirando onda, pô. Você tem que entender isso, Gustavo. Uma coisa é nós brincar, pô. Outra coisa é eu dizer que você tá com cheat. Eu não tô falando que você tá com cheat. Tô falando que seus amigos tá com bagulho errado. Entendi. Hoje vai rolar... Ó, o tanto de gente, moço. Você tá doido. Tem muita gente trabalhando aqui, doido. Deixa eu ver quanto, como é que tá meu inventário. Falta dois inventários ainda pra encher. Eu ainda vou carregar o caminhão e depois vou encher de novo o inventário, meu filho. Aqui vai ser o quê? 30k na viagem. Salve, Rosa. E aí, Rosa, como é que você tá? Ó, crashou de novo, ó. Aí é foda. Você é louco, que porra é esse crash, moço? Crashing, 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 crash, crashando direto. Tá muito pesado ali no Code Agricultor, pô. Tá muito pesado ali, pô. Servidor esses dias tá crashando demais. Servidor não, esse samp. Eu vou ter que correr atrás de outro samp, tropa, porque... Tá dando, não. R$20, mano. É o azul. É o do Horizonte, Cauã. É ele mesmo. Salve, PHzinho. É, eu vou... É porque o meu antigo tá com data. Eu vou tirar a data dele.
Porque aquela data, eu percebi que ela tá meio nerfada. Quer dizer, ela tá meio com... Tipo, eu tô correndo, correndo e não tô me cansando, entendeu? Tipo, meu boneco não tá se cansando, então é isso da ban. Aí eu vou tirar aquela data e botar outra. Outra não, eu não vou usar sem data no caso. Porra, é essa? Não, não reclama não, porque eu tô pegando aqui não, meu filho. Ei, mano, tu matasse meu amigo atropelado, Ratox. Eu mesmo não. O que, Gustavo? Que eu saiba não, mano. Digo, de 5 reais não tem não. Acho que no mínimo é 15. 15 reais. Cadê, pô? Mano, os caras é muito rato, os caras já. Ei, você tava pensando em comprar copa. Ah, não entendo de PC, mano. Nem sei qual eu vou comprar, não. Eu vou procurar uma pessoa que entende pra fazer esse bagulho pra mim quando eu for comprar. Eu não entendo nada de PC, mano. Eu não vou saber nem pra ser só instalar ele. Eu vou ter que pagar uma pessoa pra instalar pra mim. Eu também não tenho não, mano. Tem dinheiro não, também não. Sai, meu Pix aí. Eu tô pedindo 50 centavos. Já me ajuda. Mas tem que ser uma pessoa que mora perto de mim, mano. Eu vou caçar uma pessoa perto de mim pra me ajudar com esse bagulho. Pra, tipo, me ajudar a estar lá também. Oi, BK9. Passa a visão. Entendi, calma. Eu nem por nick assim, eu não sei não, BK9, quem é não. Tipo, tem que chegar e me dizer, ô, sabe, tô na live e tal. Aí eu saber quem é, mas se não for. Só bora, eu só vou essa aqui, mano. O que tá crashando aqui tá muito pesado aqui na agricultura, muita gente. Ah, mano, pra comprar assim eu vou ter que, tipo, caçar uma pessoa que, tipo, eu confio muito, mano. Que vive direto comigo, que sabe, que entende, que eu não quero ser roubado não, mano. Porque, tipo, do jeito que eu não entendo desse bagulho de PC, pra eu ser enrolado e comprar um PC fudido na mão de um cara é 3 pontinhos, mano. Aí, crashou de novo. Aí, crashou não. Eu tenho que ver um bom, barato. Ai, ai. Os meta. Não, pô, nesse tempo aí, pô. Tipo, com certeza seu PC é um pouquinho. É, tipo, você comprou um pouquinho atrás, pô. É, todo mundo me fala isso, pô. Que, tipo, em dia de hoje, pra você comprar um PCzinho bom que roda, tipo, o Samp de boa pra fazer live e gravar conteúdo, em dia de hoje, você com 1.000 conto você compra um de boa, pô. De dias com um capô, você compra um. Todo mundo me fala isso. Com um K você compra um, pô. Você saber comprar direitinho. Aí você vai ver, meu filho. Quando eu tiver com PC, eu vou comprar webcam, vou fazer live pra vocês. Da hora. Vou montar meu setupzinho. Você fã, mas não sabe. Salvezão pro Drake X-Trem. Tamo junto, mano. Tamo junto aí, Drake.
Obrigadão, mano. Sim, eu tava do SAMU, mano. Aí eu já vim pra cá, pra agricultor. Tem como lançar um auto-tuning nesse carro? Não é nada. GG, meu filho. Trabalho de agricultor de auto-tuning aqui, rapidão. Só bora. Daqui conhecemos o inventário tudo. Ó, eu vou ensinar só essa vez, tá? O jeito mais fácil de ganhar dinheiro aqui. Vocês vão aprender e depois vocês vão fazer, ó. Então, ó, primeiro eu tô pegando aqui, ó. Primeiro eu tô pegando aqui, vou encher meu inventário. Vocês vão ver. Só olha e aprende, tá? Ó, pronto, ó. Meu inventário encheu, né? Aí eu vou carregar, ó. Carregar o carro e vou encher de novo o inventário. Vou encher de novo, tá? O inventário vai ficar cheio de coisa e o caminhão também. Tipo, todo mundo ele só carrega e já leva. Tipo, ele simplesmente só carrega o negócio aqui e já leva pra lá. Mas não é assim. Tem que encher o inventário de novo. Aqui, ó, encheu, ó. Deixa eu pegar aqui mais ali. Mano, o negócio aqui, o cara ali, ele tá de boa, tá pedindo salve e tal, mas tipo... Tipo, se eu pegar e ficar parando pra responder ele no chat, aí tipo, eu não vou conseguir pegar aqui, é muita gente tentando pegar na hora. O tanto, ó, olha no mapa pequeno lá, ó. Olha no, ali, ó, olha no minimapa aqui, ó. O tanto de gente, tropa. Olha o tanto de caminhão coisando. Cê é louco, pô, tem muita gente aqui, como é que você não quer que eu crash? Nossa, e não plantaram de volta não aqui não. Ah, eu já vou levar essas mesmo. Eu vou sair daqui logo. Aí já vou levar logo esse. E daqui eu já vou lá no desmanche pegar meu dinheiro na minha barraquinha, tropa. Só bora. Só bora, tropa. Tropas, lembra, quando chegar a 570 inscritos, eu vou fazer um sorteio de 80k com primeiro e segundo lugar. Só bora. Aí, ó. Agora eu vou ensinar vocês aqui, ó. Ó, barra, ó, barra, descarregar, beleza. Aí vai de novo, ó, barra, carregar. Aí vai ficar só nisso, ó, até secar tudo, ó, barra, descarregar, barra, carregar. Salve, Eduardo PV Play. Não, espera, barra, descarregar. Vou fazer acho que uns quase 30k aqui. Descarregar. Carregar. Vou fazer, mano, quando chegar dos 570 inscritos. Ah, não tem mais não. Fiz 26k. Isso porque eu nem lotei o inventário todo, porque os caras lá tinha muita gente, eu não fui. Quando chegar 70 inscritos, 570 inscritos, mano, eu faço. Deixa eu ir lá agora, pegar meu dinheiro lá na barraquinha. Tem que abastecer os veículos e arrumar eles. Não, pô, tá atualizado, pô. Já tem 560 e pouco, pô. Já tem 560 e pouco, pô. Só falta acho que é uns 6 ou é 7. Olha aí, pô, atualiza. Pra você ver. Falta bem pouquinho já, pô.
É igual eu falei, pô. Pega o celular da mãe de vocês, do pai de vocês, do irmão, sei lá de quem for que tiver perto de vocês aí. Aí se inscreve no canal, pô. É só sair da live e entrar de novo, aí atualiza. Quando pensamos... Já tem Baep, tropa. Já não vai de polícia. Já não vai de pupu. Boa. Aí, ó. Tá pertinho, pô. Nossa, eu tenho que ir no... Ó, vender mais PT tudo, ó. Eu não vou botar mais, não. Porque eu tô com medo de pegar e não... Como é o nome? Não... Ninguém comprar mais. Eu não vou botar mais, não. Porque se não comprar, aí perde. Agora, se vocês na live vai falar que vai comprar, eu vou lá botar. Lucrou, pô, 40 e poucos mil. Aí, ó, 60 e poucos mil. Já vou botar lá no banco pra não ser assaltado. Não, mas antes eu tenho que correr. Sim, sou da Baep, mano. Vou logo lá no banco, perto da minha empresa. Ah, eu já vou sacar o lucro da minha empresa também. Já vou ganhar mais grana ainda. Consertar. Já vou sacar o lucro da minha empresa também. Mas eu tenho que passar logo, eu tenho que comprar logo comida. Vou vender PT com 200 balas por 1K pra você, beleza, Tox? Cê é doido, mano. Cê é hack. Se eu pegar coisa com tudo, dá merda, pô. Não posso pegar. Tipo, não posso nem andar contigo, parceiro. Deixa eu pegar uma comida aqui rápido, hein? Comprar uma comida aqui. Aqui é a minha loja, tropa. Vocês que quiserem vir comprar coisa aqui, viu? Vou estar agradecendo. Ó, oh, boa. Matei a fome. Aqui, ó, tropa. Minha lojinha aqui, ó. Minha lanchonete. Vocês que puder tá vindo comprar coisa aí, ó. Vou tá agradecendo. Deixa eu ver como é que pega a grana aqui. É, empresa. Barra sacar empresa. Barra sacar empresa. Pronto, 19 mil de lucro aí, 80K, pô. Bom demais. Espera aí, viu? Deixa eu guardar esse dinheiro. Ai, ai. Aí, tropa, os 80K que eu ganhei aqui já é os 80K de vocês, ó, que eu vou fazer o sorteio se bater os 570 inscritos. Já é os 80K de vocês, tropa. Só bora ficar 570 inscritos aí, né, faz sorteio. Agora eu vou pegar e vou abastecer meus carros tudo, VIP, e vou consertar eles. Vou abastecer e consertar eles, tropa. Cadê? Tem algum inscrito aí no canal? Tem algum inscrito na live agora que tem posto? Pode abastecer lá, dar dinheiro a vocês. Se tiver, passa a visão logo. Se tiver algum aí que tem posto, passa a visão logo. Vou consertar meus carros.
barra reparar. Você tem, mano? Tem certeza que eu sou ainda 18? Barra King. Top empresa, ID 18, bora ver. ID 18. ID 18, cadê? Cê é louco, é da AME, meu filho, essa aí. É da AME, pô. ID 18 é da AME, a empresa ID 18. Ali já tem dinheiro demais. Ali já tem dinheiro demais, pô. Gastar, tem que gastar dinheiro com pessoa que tem pouco dinheiro. Ah, vou olhar também mais não, mano. Fiz a boia, fazer a boia, abastecer lá, mas você ficou com coisa. Pronto, né? Agora eu vou de... É, mas eu vou abastecer nesse postinho aqui do lado mesmo. Tá mais perto. Barra abastecer. Ai ai, e desde quando é o matador Walk? Cadê, tropa? Vamos chegar a 570 inscritos aí pra fazer o sorteiozinho pra vocês, tropa. Olha os metas, ó. Não é nada, que nós vamos meter uma fuga boa agora, tá? Só bora. Barra mostrar RG. Ô, oh, Gustavo da bexiga, viu? É meta, meu filho. É meta. Os caras do meta. Ainda bem que eu não tô com o dinheiro na mão. Só tenho 300. Só tenho 300 na mão. Cachorro. Meu Deus. Gustavo, se tiver na live, eu vou voltar no mesmo lugar, mano. Não, é sério, não fui eu, todo mundo viu. Ah, mas tomara que eu... Não, velho, será que eu fui preso, velho? Por que tá, velho, em AB? Ah, não, velho. Se eu tiver ido preso, fodeu, velho. Crashou, velho. No meio do AB, meu Deus. Ah, samp da bexiga, velho. Que samp da bexiga. Não, tomara que eu não tenha ido preso, pô. Não, se não tiver ido preso, é claro que eu vou voltar lá, pô. Eu vou seguir o RP. Mas se eu tiver ido preso, ferrou.
Passou não, pô. Não passou um minuto. Não passou nem 2 segundos direito. Ah, boa, boa, boa. Foi. Voltei no mesmo lugar. Cachorro. Cachorro, foi mal. Só tenho 300 na mão. Mano, o hack matou os caras, meu Deus. Meu Deus, não, véi, hack, faz isso não, véi. Eu sei aqui o que ele fez, pô. Aí é foda, mano. Ô, Gustavo. Gustavo, assim que você sair do... Mano, você quer que eu fique esperando aqui, Gustavo, pra nós voltar o RP, pô? Eu quero seguir o RP, Gustavo. De ser assaltado, pô. Eu não sou anti-RP, não, pô. Tem que seguir o RP de vocês. Assim que você sair do HP, pô, você me procura aqui por aqui, Gustavo. Que nós vamos continuar o RP, pô. Aí é foda. Não foi eu não, Gustavo. Você viu, foi o hack, pô. Bem, mas é paia mesmo, hein? Sai, pô. É, mas Gustavo, você tá fazendo meta mesmo. Isso aí é feio também, tá? Mas nada, nada coisa o outro. Nada justifica o outro, pô. Eu tava querendo fazer o RP com os caras de boa de ser assaltado, pô. Mano, Gustavo, tu acha que ele liga pra site, pô? Ele é hack, pô. Ele pode ser banido 10 vezes, ele vai voltar 10 vezes. Não adianta levar ele site, Gustavo. Não vai mudar nada, pô. Eu sei, pô, mas eu tô dizendo, não adianta levar ela site. Mano, tá 4.999 APT, pô. Se você quiser, eu boto uns aqui pra você. O magnata vê isso, o magnata vai gostar. Aí é foda. Eu vou botar aqui então, pelo menos eu vou botar aqui 5 PT pra vender, mano. Eu vou botar umas 5 PT pra vender ali. Esses caras aqui, moço. 73757. 73757. Quem quiser tá mandando pizza aí, tropa, eu vou tá agradecendo.
Não, não é isso aí não, não é isso aí não. Assim, ó. Né? Put smoke, mota. Eu? Cara dizendo que eu matei ele, sai tá sabendo. Meu amigo. Ele tava comigo não, tá? Ele é hack, meu Deus. Watch my sapatos, esse. Mano, esse cara não vai fazer nada, não vai fazer o bagulho dele, então. You want sheriff too? Eu sei que tá. Não pode abrir sem o carro da org. Não pode abrir sem o carro da org. Não é site. You ain't got the weapons to fight me, yes, sir? Briga de murro, filho. Desse jeito, vai. Isso, briguem, briguem. Enquanto vocês brigam, eu vou embora. Falou. Eu vou nada me render, não vale, não pode abrir sem o carro da Og. E a culpa não é minha do hack ter naquela hora lá pegar de ter atrapalhado a bolha dos homens. Posso fazer nada. Não, foi mal. Esse amigo tem muito afobado, pô. Amigo afobadinho do caralho essa aí, viu? Manda Pix de 50. E tá Elisa, é? Pedindo dinheiro em jogo. Manda Pix 50 aí, galera. Ele não vai trabalhar, não. Viu, para se ele vai ganhar Pix 50. Ele não vem participar do sorteio, não. Ai, ai. Deixa eu ver aqui rapidão quanto os inscritos nós tá, troca. Deixa eu ver. Porra, é essa, moça? Lá eles. Lá eles. Lá eles. Do 562, pô, falta tão pouquinho, tropa. Vocês não vão conseguir, velho. Salve, salve, Gabriel Souza. Oxe, o cara é da família, da La Família. Confique.
eu não atendo ligação quando eu estou no live. C4 2K, PT 5K, Lockpick 1500, colete 5K. Tropa, vá atrás do prefeito. Eu quero falar com o prefeito. O RP de hoje, vá atrás do prefeito. Quero falar com ele. Ah, de novo o crash, velho. Ai, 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 meu Deus. Leve hoje a live toda só crashando, né, velho? Ai, ai, tropa, eu vou atrás do prefeito, tropa. Quero falar com ele. Eu vou procurar saber quem é ele primeiro. Quando eu encontrar ele, eu quero ter uma conversa com ele. Só bora. Tempo. Ela... Ah. Crashando direto, mano. Não, já tô desanimando. Ela tá, tipo, você corre, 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 corre. E sua vida... Seu boneco não tá se cansando. Aí eu tirei. Em breve eu vou botar outra. É muito difícil encontrar uma que, tipo, não tenha nada de errado, pô. Muito. Eu vou procurar saber uma top que não tenha nada de errado pra colocar. Eu não vou ficar saindo colocando qualquer uma, não. Que eu não quero levar banana. Sou RP, pô. Não sou o cara de tá levando ban à toa, não. Oi, Pablo. Passa a visão. Carlos mandou um real. Ah, mano, eu tava trabalhando lá agora, você não apareceu, pô. Esperei, esperei, esperei. Fui lá, fiz uma viagem, você não apareceu. Aí lá meu jogo tá pesando muito, pô. Tá crashando demais. Não, agora eu não vou mais não, pô. Vou nada, essa hora também eu não vou mais não. De agricultor, não.
Oh, eu quero ir atrás do prefeito. Eu vou saber quem é o prefeito. Eu ainda vou encontrar o prefeito e vou tirar uma satisfação com ele. Tem que descobrir quem é o prefeito, tropa. Trancar. Quem tentar assaltar o Hot Dogs vai comer bala de miguim. Você tá doido. Prefeito. Como é que eu sei quem é o prefeito aqui? Vamos explorar essa prefeitura? Nada demais. Queria saber quem é o prefeito, velho. Barra. Grana. Minha empresa tá aqui top. Top 68. Carlos M. Até pedindo pra eu mandar 100k. Ele tá dizendo que vai mandar 100k pra eu. Me dá. Cê é louco, é? Salve, Caio FF. Assumido, meu parceiro. Ai, ai. Já. Tô brincando. Já nós vai de PTR, tropa. Sim, Rafael. Agora que foi 2h14, só vou encerrar a live hoje 1h da manhã. Ô, tropa, lembrando a vocês, nós chegar a 570 inscritos, vou estar fazendo um sorteio de 80k em prêmios aí pra vocês. Primeiro lugar e segundo. Primeiro lugar 50k, segundo lugar 30k. Vou estar fazendo um sorteiozinho aí de 80k pra vocês. Se nós chegar a 270. 200 não, 570. Só depende de vocês. Se eu te mandar um KK, você sorteia pra tropa? Cê é louco, hack. Eu não posso. Mac, eu não posso receber dinheiro teu, mano. Não posso. Poxa, eu mandei foi no VIP. De cupu,
Polícia. Pupu é polícia. Que nós chama. Basta ser. Ah, cê é louco, vem com esse papo, mano. O cara quer dizer que me ama e tá pra pedir dinheiro. Cê é louco, é? Tamo junto por assistir as lives e tal, mano, mas não postar. Um doente aqui. Sei se ele é bom ou não. Poxa, mandei foi errado. Espera aí. Foi bom? Na copy. Os PMs podem subir favela e dar AB lá em cima? Não. Não pode, Gustavo. Tava favela, os PM deu lá. Não pode não. Isso é bom, viu? Oi, Rafael. Sai não, mano. É porque eu não tô em trabalho agora. Ok. O cara vai ver se tem vaga pra você. No PTR. Não tô sabendo, espera aí. Pega meu número, não tô sabendo mexer. Manda aí. Tô brincando, mano. Mas eu te acompanho. Ó, eu tô te acompanhando nessa aqui nessa live. Tamo junto, mano, então, mano. Valeu. Olha os meta, véi. Meu Deus. Deixa eu sair do meio da rua. Ô, Ratox, se tu me dá 250k pro porte, eu paro de cheatar. Cê é louco, é? Tox, aquela data que tu me mandou, eu tirei, ela tava crashando muito, cê é louco. Eu tô usando ela mais não, também não, pô, ela tava com bagulho que não... Nossa, meu Deus. Ela tava com bagulho que não pode. Não nos pedimos, apenas noticiamos. Nossa, mano, o que é isso aqui, bicho? Eu vou caçar. Opa. Estamos fazendo pacto. Que tinha naquela que não podia, tipo, o boneco me. corria e não se cansava, entendeu? Era isso. Nossa, mano. Já amanhã o evento, né? Dia 20. Quando for meia-noite, quem tiver aqui comigo na live já vai saber pra como vai ser o evento, tropa. Manda aí o número, pô. Vou no banheiro aqui rapidão, tropa. Volto já.
Voltei, voltei, tropa, voltei. Você, espera aí. Mano, eu vou ser sincero contigo. Mas espera aí, o que que tá falando aqui? Um capa desse vale 75. É o quê? Deixa eu ver o que que tá rolando aqui. É... Tamo junto, Vitor, por ter falado aí. Vim, sei lá que já, tropa. Bora que é rumo aos 570 inscritos. 570 inscritos, eu faço o sorteio aí pra vocês. 93344. Mano, pra que eu pegar teu número, pô? Não entendi. Oi, Rafael, passa a visão. Oi, Rafael, passa a visão. Viro, mano, viro. Se comprar a orga, eu viro sub. Dá pra nós fazer uma parceria aí, pô. Se comprar a orga, eu... Certeza, eu viro sub, ainda faço ação com vocês e tudo na live. Faço ação de banco, essas coisas tudo. Chamo minha galera da La Família, pai pra Og e tudo. Vai fazer uma RPzinha em top. Pega não, tá? Tá fluindo, meu filho. Ontem foi 30 likes e hoje foi 20 e pouco já, ó. Vamos chegar a 30 hoje. Eu quero os 570 inscritos pra fazer o sorteio pra vocês, tropa. Ó, ó o Léo. Ele vai vir, ó. Eu vou ir, ó. Ah, ele se perdeu já. Tô brincando. Não é o Fael, tu, Rafael? Tu não é o Fael, mano? Então, pô, conheço. Olha o crash, meu filho. Crashado em cima de crashado. Deixa eu olhar com quantos likes nós tá. O nego drama, gente, o sucesso e a lama. Saúde. Ó, 563, tropa. Se não bater 570, eu vou fazer o sorteio. Já falei. Só depende de você. Ó, 563, tropa. Se não bater 570, eu vou fazer o sorteio. Já falei. Eu vou fazer o sorteio pra vocês. Ô, que essa música aqui é top, ó. Essa música aqui é top aqui, ó.
Ó. Mas você tem que... Ó, aqui, ó. Aqui, ó. Vê se você escuta aí, ó. Sweet dreams are made of years. Who am I to disagree? I travel the world in seven seas. Everybody's looking for something. Some of them want to use you. Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you. Some of them want to be distante, satisfaz, tô na onda do canto. Tipo Hollywood, controla a vida, vem por cima, gera essa fumaça. Trampo. Só pra botar a música pra você se alegrar e se inscrever, pô, no canal. Só bora. Voltando pro GTA. Tantaro nero ni then I don't know if lonely had I known it or never lonely and know something she don't see. Passei de na, ela me viu no ar no beco, portando fuzil, mamando um beco, um pouco distante, andando, falando. Tipo Hollywood. Tô entrando no GTA e a favela não tô. Só bora, tropa. Acho que já já tem PTR, meu filho. Já já a Baep tá onzadas. Só tufi, tufi, pof, pof. Passei de nave, ela me viu na rua. Portando um fuzil. Oi, Fael, passa a visão. Mamou no meio com um pouco de zande. Tipo Hollywood. Passei de nave, ela me viu na rua da água, portando um fuzil. Bora, entra aí, entra. Chega aqui, Fael, bora. Bora dar umas voltas aí, bora. Eu tô aqui, ó. Vamos dar uma volta no meu Sultan, bora. Bora. Aí, lotou o carro. Tem quatro pessoas aí, ó. Enviar localização 18. Passei de nave, ela me viu na rua da água, portando um fuzil. Eu vou numa loja de roupa, botar minha roupa da La Família, pô. Tem que dar com a roupa da La Família.
4.999 APT. Espera aí. Bora. Não, eu pensei que eu já tinha crashado, velho. Deixa eu tirar a árvore de Natal. Pá. Config. Pronto. Bora. Vai no barra C aqui, ó. Barra C celular contatos. Aí tem lá adicionar contatos. Digita o número, aperta na cruzinha, bota o nome e já era. Galera, oportunidade da vida de vocês, ó. Oportunidade da vida de vocês, ó. Eu vou estar indo lá na minha casa agora. Quem quiser ser setado pra lá, família, eu vou estar setando. Mas tem regras na La Família. Quem quiser ser setado, eu vou estar setando e vou estar assinando o nosso grupo lá do Instagram. Ó. Oh. Tô indo lá agora, vi. Não, pô, vou lá na minha casa. Vou lá na minha casa. Quem quiser tá indo lá e quiser ser setado pra La Família, eu vou tá setando. Ah, pega um caminhão aí, pô. Pega um caminhão e vai. Aqui minha casa. Essa é minha casa. Barra. Ó, dá esse comando aqui, ó. Ó, barra, ó. Barra. Localizar casa que é o 572, não 573, 573. Ó. Tô esperando aqui. Vem rápido, porque já já nós vai PTR. Eu e o menino aqui. Bora deixar o like, quando chegar a 570 inscritos eu vou fazer um sorteio pra vocês aí, de grana, tropa, no jogo. Bora chegar a 570 aí. Mutton chops. Pose 4. Pose 4. Nossa, velho. Tem vaga. O garoto. Tropa, depois eu seto vocês. Eu vou ter que ir PTR agora. Desculpa aí. Depois eu seto vocês, tropa. Ah, boa aqui, Fael. Vai entrar na família. Vem. Pistolo. Barra. Trancar a casa. Pra
dickhead. Cadê eles? RG 5676. Look out! 5676. 5676. Passe. Seja bem-vindo. Chama no Insta depois. Vou botar. Don't touch my ass. Grupo. Vou PTR agora, vou PTR. Bate. So sorry. Vem, Pablo. Bora. PTR. Quem é isso aqui? Sei nem quem é. Tropa, depois eu seto o resto, viu? Depois eu seto o resto da galera. Eu setei ele ali porque ele chegou logo na hora. É, mas agora eu mesmo vou PTR da polícia. E amanhã eu vou estar setando. Quem quiser estar sendo setado na minha família, amanhã eu vou estar setando. Baixo. Tamo junto. Vitor, amanhã eu seto você, meu parceiro, viu? Por causa que agora eu vou pra Baep, eu vou pra polícia agora. Aí amanhã eu seto você. Ah, merda. Basta ser aqui. Equipa. Cazzone. Vou me equipar. Agora vai ser de Baebe, meu filho. Boa noite. M4 usadas, 3 usadas. I'm a cop hunting killers. Deixa eu me equipar. Get out of my way, I'm a cop. Pronto, é isso. Get out of the way, moron. Equipa, Pablo. Pistola. Equipa. Meu Deus. Então por que você disse que ia PTR?
trying to save the world here. Bora, Coringa. Mano, o Pablo, ele disse que era polícia, pô. Só bora, eu tô com a algema. Tô com capa reserva. Monstro, tá matando quem ali, pô? O hack. Não, buguei, véi. Nossa, véi. Deixa eu entrar de novo pra ver. Boa. Matar o hacker. Matei o hacker. Matei o hacker, tá, tropa? Matei o hacker. Tropa, matei o hack, eu sou foda, tá? Poucos conseguem. Ah não, véi, hack, leva na brincadeira, véi. Pelo amor de Deus, hack, leva na brincadeira, pô. Tá maluco, mano. O cara não leva na brincadeira. Não, vou brincar mais contigo também, não, gente. Vou brincar mais contigo também, não, gente. Hey, look where you're going. O cara não leva na brincadeira, pô. Vou brincar mais com... Não, gente, eu vou brincar mais contigo também, não, pô. Leva na... Tu pode reviver, pô. Não posso, não. Cê é louco, pô. Leva na brincadeira, pô. Não, pô, você nem leva na brincadeira o bagulho. Deu uma de criança agora. Criançou. Sou brincar, não. Fiquei triste com você agora, viu, Indy? Você não sou brincar, não, tá? Fiquei triste com o hack, tropa. É só isso. Move, fool! I'm trying to save the world here. I'm a cop hunting killers. Não é eu não, mano. Eu não sou dono daqui, não. Thank you.
Ah, você tá falando na família? Amanhã eu vou setar todo mundo que quiser entrar na família, pô. Vou anunciar lá no meu Instagram. E vou estar setando lá. Lembrando, eu mudei de Instagram, tá? Eu postei lá nos stories meu novo Instagram, tropa. Meu primo. Bora, primeira perseguição do dia. Coringadas versus aleatório. Deixa eu tacar ali o cinto aqui, né? Antes que dê merda. Olha o PG aí. E vai favela, tá? Cadê, mano? Ele correu pra onde aqui? Tô escutando só os tiros. Nossa, meu jogo tá lagando. Aí é foda do cara. Que tô, tropa. Já. Vou tomar o chazinho aqui rapidão, tropa, pra relogar. Vou tomar o chá aqui rapidão. Nossa, mano, oxe, que porra foi essa? Mas ela tá em 27 porque descarregou rápido assim. Ah, tá explicado. O Bluetooth tava ligado, velho. Nem me liguei nisso. Nossa, gastei um monte de bateria à toa. Ia fazer levar até uma hora da madrugada. Mas como é que faz agora? Malbar descarregou. Ferrou. Vai até descarregar agora. Beber água. BK9, até o celular descarregar, mano. Tá em 20. Tá em 20. Em 26. Quando descarregar, eu paro. Fazer até que tiver 14% por aí, eu paro. Entendeu?
Como assim um extra? Ele é de boa, sabe? Trabalho não. Ele é o vai dar pra tu ir. Minha nossa, mano, pelo amor de Deus, nós tá em dois, puto, que é o quê? Entendi. Desculpa, amigo. Aí é foda. Quero passar, olha a barroada no cara. Não tem mais jeito. Acabou. Boa sorte. Tananana. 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 Nossa, isso aí tá, viu? Salve, mano. Vai passar o Natal na prisão. É, no maior baile, pô. Faço live no celular. Magnada tá banindo todo mundo, velho.
Banei uns três em seguida ali, hein? Jogava, mano. Jogava competitivo. Free Fire. Bora, bora, bora pegar bandido, bora pegar bandido. Correu pra onde? Cadê o safado, velho? Você é louco, cara, meteu o vaso. Tá péssimo. Trata os ligeiros da bexiga, viu? Vou botar o cinto. Ai, ai, só bora. Você é louco, velho. Corre não, meu filho. Corre não, não vai pegar. Corre não. Cadê? Perdi. Perdi, tropa. Vacilei, hein?
pegar a viatura. Tem que pegar. Cadê a viatura, velho? Ah, velho, eu vou aumentar esse bagulho aqui, nem que crash, mano. Eu tô perdendo os caras muito fácil, pô. É. Distância. Acho que é isso aqui, né? Pra ver as pessoas mais longe. Você não viu não o cara do meu lado e eu não sem conseguir ver ele, pô. Ó, deixa eu ver até onde o Coringa vai, eu vou conseguir ver, ó. Aí dá pra ver mais longe agora. Nossa viatura sumiu, tá? Olha lá em cima. Você é louco, velho. Perdemos o cara, pô. Olha lá, olha lá, olha lá. Pedágio. Pedágio. Corre, corre. Pedágio, pedágio. Corre. É mulher. Samp, mano. GTA Samp. Olha lá. Nossa, não vai dar nem pra fazer levar até uma hora da manhã. Pô, o celular descarregou. Esqueci de ligar o Bluetooth, velho. Que merda. Mas quantas horas de live já? 3 horas, foi bom. Foi bom enquanto durou. O que passou, passou. Não dá mais. Eu tô carente, mas eu tô legal. Aí tá pedindo no meio da rua. Aí, doutora. Nossa, a motinha tá devendo, né? Tá armado, é? You want some of this, huh? Foi isso. Meu Deus, velho. Sorry.
Oi. Passa uma visão. PHzinho tava na live. Forçando, velho. Watch your step. Pera aí, KXK. Você não quer me dar 50 anos? Você é louco, mano. Pode entrar HP, meu filho, mas vai atrás, não seja por isso. Cidadãos, espaço. Come on, move. This is the police. Move. Police, move. Mas por que, senhora? Que ele vai de dentro do seu site? Por que o Coringa vai denunciar ele, senhora? Não entendi. Room for everybody.
sono do diabo. Bora. Puxa esse Mac. Ai, ai, bora que bora. Vai dar pra fazer 3 horas e meia ainda de live. Subaru, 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 Subaru. Ai, não fez isso aqui. Xoxoxoxoxo. Ei, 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 meu filho. Uai. Como é que levou? Levou o VTR. Tá maluco, velho. Mecânico doente. Ai, ai. Com sono, tropa. GF, pai. Não, o hack já criou outra conta, doido. Voltou e já vazou isso aí, viu? Tá doido. Não enquadra um monte, meu filho. Como é que tá devendo? Como é que tá devendo? GG. Crash. Crashei. Ai, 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 ai.
Não faz mal. Eu tô carente, mas eu tô legal. Não faz mal. Eu tô carente, mas eu tô legal. Bora, bora, bora. O sono. Meu sono tá totalmente desregulado, velho. Tu é doido. Não, o hack já criou outra conta. Get out of the way, moron. Demorou. Pode se afastar assim. Don't knock the rock star. Steve tá muito gente boa hoje, pô. Tá liberando os caras fácil demais. O cara tá com 2 estrelas. Se o cara tivesse com 1, eu já levava. Imagina com 2. Ah, crashei de novo. Ah, crashei não. Dois.
Ai, ai, tropa. O sono já tá batendo. Chega, já tô falando pouco. Olha o nome do cara que... Ei, aí é foda, velho. Olha o nome do cara. Ah, não, não vou nem falar. Aí é foda. Aí é foda. Não, eu tô rindo com respeito, velho. Minha vontade era de falar no chat do VIP, velho, mas... Aí ele ia ver, velho. Cê é louco, pô. Oi, né, cara? Cê vê eu dando risada disso aí, mano. É tipo assim, mano. É rindo com todo respeito, pô. Mas é porque deu vontade de rir, viu? Renegado baniu. Jogador renegado curto. Cê é louco, velho. Não, eu já tô aqui com sono, velho. Cara de sono aqui, mano. Esse cara fazendo o cara rir essa hora, velho. Cê é doido. Ixi, já vai, tá? Já vai. Mano, como é que o Coringa consegue dar AB rápido assim? Cê é doido, o cara se faz buf, AB. Não, vou falar nada não. O cara tá... Se rendeu? Boa, boa. I'm a cop hunting killers. Tá devendo. Vou olhar o carro dele. Ahá. Carro cheio de coisas. What? Vai passar o Natal na cadeia. Lá eles servem peru. Gulu, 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 gulu. Boa noite, CM3 Matheus RP. E aí, meu bichão? Como é que você tá? Olá, ele serve peru, não, meu não, filho. Me destranca o carro. E agora pra ele destrancar o carro? O Coringa pegou as coisas. Tem como pegar? Mano, o que é isso aqui? Basta ser. E as coisas? Rapaz, o Coringa tá muito bom, mas depois o cara vai pegar o carro de novo, velho. Aí vai deixar um bocado de coisa no carro, pô. Cê é louco. Cadê?
grandão. Pro Natal. Gulu, gulu, gulu. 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 Mano, o Coringa prende os caras rapidão, velho. Ele mal chega. Boa. Se ela tá em 15, dá pra ir. Zero, zero, ei, mano. Nunca se esqueça. Cadê o Coringa? Oxe, Coringa veio? Cadê? Cadê você? É 12:34. Boa. Boa. Vagabundo. Safado. Cara. Cadê o cara? O cara é vagabundo, safado, criminoso. Oxe, esse cara ali tá trocando tiro. Seu lixo. Está 33/ aprender armas 33. Nossa, esse cara tá tentando fugir pra onde, velho? Barra C. Corre. Copo no chão. Ah, merda, aqui foi grande, tá? E eu nem me liguei que era esse... Ele tá pensando que ele tava matando o cara da moto. Eu nem me liguei que ele tava atirando no cara... No cara de vermelho, que o cara de vermelho tava atirando neles. Tem como ejetar esse cara? Ou só pode o Coringa? Injetar.
33. Boa. Renegado bandeu. Renegado bandeu é morro. Renegado é morro. Meu Deus, o coitado do renegado. Que o renegado tá sofrendo com esse hack, viu? Cê é louco, mano. Renegado tá sofrendo por. R$1.000. Qual será o próximo? Quero ver também, tô curioso, cara. Ai, ai, meu Deus. Tô fazendo live e rachando o bico. Não sei, mano. A PM não é minha, não. É do dono do servidor, do magnata. Mas eu acredito que não tá, não. Ah, não sei não, índio. Eu só sei que eu tô rachando o bico aqui, meus caras. Cara do... Meu Deus. Ai, ai. Meu Deus, eu tô chorando aqui de rir, bicho. Com todo respeito, é claro, né? 7 pessoas na live, bora deixar o likezão, tropinha. Ai, ai, meu Deus. Ainda nem jantei, tropa. Fazendo live, vou jantar ainda, tá? Vou jantar ainda. Cadê? Qual vai ser o próximo, será, bicho? Não, mano, eu fico besta. Com a paciência que o hack tem, velho. Porque, tipo, toda vida que você vai entrar no servidor, é uma demora da bexiga a entrada. Tem que pegar, ficar vendo aquela entrada, passar pelo avião, ver o lugar tudo, pô. Moço, é mó trampo, velho. Ele já viu essa entrada, não sei quantas vezes, que acho que ele já sabe decorado, pô. Cê é louco, mano. Barra V. Spoiler, tá? Algo com transexual. Meu Deus. Renegado banil, renegada transexual. Meu Deus. Copiaram meu nick, chico. Go. Espera aí. Go. É, o hack, você, o índio aí é o hack, ele que tá fazendo essas putaria. Mano, o cara já sabe, não, ali o Sandrinho não é o hack não, pô. Ele acabou de ser banido, não tinha dado tempo ele criar outra conta não.
Não, espera aí, ó. Eu não sei como ele tem paciência de ver a abertura do céu várias vezes. Você é louco, mano. O cara já sabe decorar da abertura do céu. Quando for assim, tenha em mãos uma prova que... Sim, qual vai ser o próximo aí que ele vai botar, bicho? Meu Deus. Ai, ai, velho. Eita, eita, eita. Baepion Bandidos Off. Vem a Tox, tem mais de 10 caras fazendo caixa do Complexo Maré, só brota. Já foi dois menor. Crazy blind boy. Tamo junto. Já foi dois. Seus. Bora, bora. Don't push me, man. Eita, renegado, é, renegado não. Coringa já vai atrás do outro. Tá bora, meu filho, que agora a bala vai comer nesses caixas. Nossa, Coringa.
quase rodei. D34. Ah, D34 é o G, né? Ele falou na minha live que o IP dele é infinito. O povo achando que pelo VPN não dá pra mudar o IP. Esses caras é meu fã, velho. Os caras querem que nós vá lá, pelo amor de Deus. É meu fã, é? Não, pô. Fica de boa. Faz teus caixinhas aí, pô. Quem tá no peão não é nem eu, pô. Nossa, mano. Ó, eu... Renegada prostituta. O cara já tá desaralho, velho. Meu Deus, velho. Eu vou chorar de rir aqui, doido. Não, velho. Porque essa desgraça dessa lei já tá se carregando, velho. Agora não. Ah, não, velho. Agora aqui tá ficando top, pô. Foda que os caras tá tudo na minha live, pô. Os caras é um meta. Que nós já vai, ele já... Olha lá. Aqui, ó. Ixi, correu. Bah. Além de tela a live, vocês correm. Que feio. É negado transgênero. Ai, já tá virando as aranhas. Thank you.
Não, não, foi esquerda. Ah, fodeu. Os caras lá. E aí? E aí? Boa noite. Boa noite. Ai, ai. Cadê? Zoada agora. Morreu tudo. Tá a peste, viu? Um coringa das mãos de bala da peste. Não sei, ela tá em quanto? 9%. Ai, ai. Nossa, mano, foi... Ei, mas foi fácil, tá? Mano, os caras zoador tanto que eu pensei que os caras, tipo, ia dar um esporro em nós, pô. Loquion. Os caras tudo na frente do Coringa, vindo de boca pro Coringa, doido. Como é que tu não quer que mata? O Coringa tava na frente deles, ele vindo de frente. Tinha um P1, P2, Coringa levou, só no capa. E se nós já tinha atirado em vocês lá na cidade lá. Você já tava sem capa, pô. Nós pegou, só tirou ali e eu peguei também dei tiro e acabou, pô. F. Vocês estavam vindo de frente, pô. Então, né? E o Coringa é PC, como é que vai de Loquinho? Pelo amor de Deus, pô. Mano, vocês morreram e pronto, pô. Vai zoadar no VIP agora de novo, pô. Chamando atenção. Chama atenção lá no VIP de novo, pô. Pelo amor de Deus, nós foi lá e matou. Vocês não sabem o... Mano, vocês estavam vindo de boca pro Coringa, pô. De frente a frente. Como é que você não quer que o Coringa mate vocês? Vocês nem dar uma fuga não sabe, pô. Nem trocativo vocês não sabem. Contra dois vocês não levam. Se você fosse bom, vocês têm levado a trocação lá naquela cidadezinha lá. Pelo amor de Deus. Babovo do Ratox, a menina tá defendendo. É o Coringa, ela tá... Meu amor de Deus, mano. Vai começar o chororô, velho. Todo final de live começa o chororô, é no chat. Todo final de live é isso, é. Mano, os caras chama e quando nós não vai. Que levou fuga de 30 segundos, mano? Que fuga de 30 segundos? Nós foi pra trocar a bala, não foi pra dar fuga, não. Pelo amor de Deus, ninguém aqui é P1, não. Vocês morreram e pronto, pô. Tá aqui gravado na live. Clipa agora isso aí. Leva 7 então, pô. Diz que ela loqueou e leva 7 então. Pelo amor de Deus. Esse cara, pô. Quer atenção, é também. Ai, ai. O cara tava vindo de frente, mano. Pelo amor de Deus, o cara veio de frente pro Coringa. Como é que você não quer que não mate, pô? Só você não ruim de bala mesmo pra não matar, né? Você veio de bocão pro cara.
Tu vem falar de não fazer, saber fazer RP, pô. Sobe denúncia então, pô. Tá reclamando aí. Tu vem falar de não saber fazer RP, pô. Tu que vez... Nós tava de boa na nossa. Não tava indo atrás de ninguém. Tava só de boa. Os caras vêm no VIP, pô. Foi, se quiser pode voltar lá e olhar, pô. Vocês vêm no VIP. Falar que nós tá pegando, pô. Falar que nós tá pegando e ir atrás de vocês. Porque, ah, não sei o que. Nós tá na pista roubando caixa. Pode vir atrás, não sei o que. Nós levou dor de vocês primeiro. Depois foi atrás de vocês e matou vocês também, pô. Pelo amor de Deus, pô. Só bora, pô. Leva lá. Mudou. Leva lá. Não, eles mesmo, pô. Eles mesmo pegou, pô. Eles mesmo pegou e... Eita, puxei errado. Ele mesmo chamou nós pra ir pra trocação. E quando nós fomos, os caras ficam chorando agora, pô. Respondeu o quê? Eu já falei como nós matou o cara. Eu tô aqui de frente pra vocês com a arma M4. Vocês vêm de bocão. Como é que você não quer que nós não mate, pô? Pelo amor de Deus, né? Até lá leva aí, pô. Vê se tem Loki 1 aqui por acaso. Pelo amor de Deus, quer saber como o Coringa vai botar Loki 1 no PC? O cara ainda tá chorando de ontem, velho. O cara ainda tá chorando de ontem, velho. Pelo amor de Deus, velho. Eu vou ter que botar a Demi na minha live, velho. Cara, chama e não coisa. Vai mais. Só sei que vocês já estão virando, é patinho nosso mesmo. Desde ontem morrendo pra Baep. Morreu, o choro é livre, pô. Esse é o Nogueira, pô. Não é nada. Eu só vou te pedir pra te só... só vou te... A música já parou? Já. Vai, que porra é essa? Boa, disse que não... Nossa, meu mojo tá travando. Vai, atira e corre. Fui. Falou. Tropa, brigadão aí quem ficou até aqui. A live foi isso, tropa. Só não vou fazer mais que o celular descarregou. Tamo junto, brigadão. E é nóis, tropa. Amanhã, se Deus quiser, tamo no mesmo horário. 9 horas para 22 horas. Livezinho. É nóis, falou, valeu.
E chora menos, tropa, chora menos. Que se chorar muito, a mãe de vocês vai perguntar o que tá acontecendo. E eu não quero estar respondendo B.O. porque ninguém tá chorando em live dos outros, não. Falou, valeu e fui.